Olá, amigos do canal Astrofoto, uma boa noite a todos. Então vamos dar uma boa noite aí para todo mundo que já está esperando. Marco Antônio Pacheco, boa noite. Elbio Cabral, boa noite. Professor Roberto, buenas. Avani nas bocas, olhando para escutar, não consigo. Sigmar Dantas, boa noite, Sigmar. Dá uma olhada no Astro das Solares. Cléo Fernando, boa noite a todos. Júnior Zanotti, boa noite. Cariacica, Espírito Santo. Então, pessoal, vão chegando. Werner Assis, Walter Prini, Rio Verde, Goiás. Então, o que que é o objetivo de hoje? Hoje nós vamos fazer aí uma pegada aí do começo ao fim aí das solares. Vamos falar bastante aí sobre a teoria. Como fazer as capturas, né? O que que leva o Sol a precisar de filtros tão ridiculamente caros, né? Porque são ridiculamente caros comparados aí com um filtro normal para DSO, aí, um filtro H-alfa de DSO, vai pagar aí, sei lá, R$ 800, um filtro para especializado para fazer solares, vai gastar R$ 5.000 para mais, né? Isso aí é. Para começar a brincadeira. Então, a gente então vai falar aí com o Rony Clayton, que é o cara das solares do Brasil. Ele tem um Instagram, depois eu vou passar. É muito boas as imagens dele. Então, até o pessoal lá fora, os gringos aí, babam nas imagens dele. São de outro mundo, né? Então, vou chamar ele aí. Buenas, Rony. E aí, pessoal, bem com o passe, boa noite. Tudo tranquilo? Tudo certo? Tá pronto aí para falar umas 3 horas? Opa! A dúvida é se o pessoal está pronto para me escutar, hein? Porque eu falo demais, eu vou adiantar aqui. Ah, show de bola. Quanto mais completo for, melhor. É isso aí. Pessoal, aí te mandando oi aí. Ah, show de bola. Aí, Rony, Pedro Garcia. Opa! Fala, Pedro, colega de trabalho. Ah, que legal. Celso Cisotto, boa noite. Boituva, Talesoc, boa noite. Então, sem mais delongas aí. Quer tomar as rédeas aí do assunto? Vamos lá. Vamos Vamos começar a deixar. falar sobre o nosso Astro Rei. Então. Meu objetivo aqui hoje é parar com essa briga que a gente tem entre fumacento e bolento e só criar uma comunidade de solarentos. É por isso que eu estou aqui, tá? Vamos deixar isso bem claro. Não tá, não consigo fazer aparecer a tua apresentação aí. Beleza. Já está aí, tá vendo? Já, né? Não, mas eu não estou conseguindo colocar ela. Ah, não? É, eu estou olhando aqui no vídeo, eu estou vendo, compasso. Eu estou acompanhando do lado. Você tem um piazote aqui Ah, atrás fazendo bagunça. agora apareceu. Então não vai ganhar cachê para ficar aqui fazendo bagunça, não, cara. Beleza, vamos lá. Ah, então, como o compasso já falou, a ideia hoje é a gente fazer um bate-papo, um overview sobre observação e astrofotografia solar, né? Eu vou falar pouquinha coisa sobre a dinâmica solar, basicamente algumas curiosidades. Depois eu vou abordar um pouco sobre os equipamentos, que vocês vão ver que diferem um pouco do que a gente tem tanto para lunar, planetária, quanto para DSO, né? Vou falar um pouco da teoria deles, como funciona. Como o Compassi falou, a pegada aqui é um pouco diferente, né? Inclusive, muita gente fala de filtro, mas, por exemplo, não existe um filtro hidrogênio alfa para o Sol, e sim um equipamento óptico, né? Um interferômetro, para a gente conseguir pegar esse tipo de comprimento de onda. Depois eu vou mostrar alguns equipamentos, vou dar algumas dicas de captura, algumas dicas de empilhamento, e daí, se todo mundo não estiver dormindo, podemos abrir uns vídeos ali e tratar juntos, né? Fazer um empilhamento, edição, eu dou algumas dicas, pelo menos básicas, sobre como proceder, tá? Não tem como iniciar o bate-papo sobre solares sem eu fazer menção aqui a algo realmente importante. Nunca realize observação solar sem equipamento adequado, tá? Infelizmente,
a observação do sol é uma observação de risco. Se você não tem os cuidados necessários, se você não tem o equipamento adequado, pode causar sérias lesões nos olhos, inclusive levando à cegueira, tá? Então, nunca tirem isso de mente, tá bom? Como que tá a apresentação aí, compasso, que eu não consigo ver, tá indo direitinho, amigo? Tá toda branca agora, escrito nunca faça isso. Beleza. Então, aqui é basicamente o que a gente nunca deve fazer. Não é tudo, tá? Mas algumas coisas. Primeiro, claro, jamais observe o sol a olho nu. Né? Segundo, tem gente que se arrisca a observar o sol usando óculos escuros. Isso é um absurdo. Não existe óculos escuro capaz de bloquear os raios nocivos do sol, a intensidade dele. Mas nem que você empilhe mais de um, né? Eu já vi em alguns grupos malucos dizendo que poderia empilhar 4 ou 5 óculos, por exemplo, para fazer uma observação de um eclipse. Não, não pode, né? Insisto, se você observar de maneira inadequada, você coloca a sua visão em risco, de verdade, né? Outra lenda que tem aí, bastante comum, as pessoas que empilham chapa, essas chapas de raio-x, né? Colocam várias camadas dizendo que é possível fazer observação solar ou observar o sol. Também não. Totalmente fora de questão. A mesma coisa vale para filmes fotográficos, né? Nas antigas, aí o pessoal pegava aqueles filmes, dobrava, empilhava para tentar ver algum detalhe do sol ou observar um eclipse, por exemplo. Uma prática condenável. Outra coisa aqui, eu não vou dizer que é uma propaganda contra, que eu acho que é um crime até, mas é muito fácil a gente encontrar no AliExpress, no Mercado Livre, esse tipo de filtro solar, né? Que vai na frente ali da sua ocular, se rosqueia ela, e eles vendem como sendo um filtro seguro para observar o sol. Infelizmente, amigos, não é, né? Eu participo de alguns fóruns onde teve acidente com esse tipo de filtro. O camarada colocou num telescópio rápido ou num telescópio de uma abertura maior e acabou trincando ali o vidro e o polímero que fazia a proteção. Então, não é seguro. Sempre que me perguntam, eu digo, qual é o filtro seguro para observação solar? Aquele que vai na frente do seu telescópio, que protege todo o equipamento. Filtro que vai atrás, não. Tá? Isso a gente tem que ter bastante claro. E, por final, se tem dúvida sobre a segurança do seu equipamento, se você não entende, não arrisque. Manda um recado aí nos canais da Astrofoto, do Compasse, eventualmente alguma mídia minha, vai ser um prazer ajudar e tirar qualquer dúvida. Não arrisque, caso você tenha alguma dúvida sobre o filtro ou o equipamento que você comprou, tá bom? Obviamente que tem outros métodos de risco também, mas não vou abordar aqui hoje, senão a gente ficar um bom tempo falando apenas disso. Tá? Falar rapidinho aí sobre quem sou eu, né? Bom, sou o Rony, eu sou formado em física, mas a vida sempre leva a gente por caminhos estranhos, né? Eu acabei não seguindo carreira acadêmica, eu trabalho em iniciativa privada, e por fim a astronomia acabou sendo uma maneira de eu continuar linkado às ciências, né? Não pratico há muito tempo, mas é um hobby que realmente eu gosto bastante, tá? Quem quiser, o Compasso já falou, quem quiser me procurar aí, tanto no YouTube quanto no Instagram, o The Brazilian Sun, pode buscar aqui por esse título. Lá no YouTube tem alguns time-lapses que eu já postei, tá? Não é que tá meio parado, eu tenho um problema que eu moro no apartamento, e então eu tenho temporada de observação solar, que normalmente vai ali do final de março até julho, tá? Que é quando eu faço as minhas capturas, os time-lapses, então vocês vão ver que os vídeos que estão lá tem um pouco mais de um ano, mas a ideia é a gente colocar mais esse ano lá, tá? Aqui é onde tudo começou, né? Essa foi a minha primeira astrofoto, né? Foi do sol, felizmente, eu não sei, por coincidência. Mas isso daqui já tem quase uma década. Eu, na época, eu comecei em astronomia fazendo observação planetária e lunar com o C11, comprei um equipamento, um Lunt LS35T, só para ter ali na tralha de astronomia, para observar o sol de vez em quando, e acabei viciando no negócio, né?
Então, essa foi a minha primeira imagem de astronomia, de qualquer coisa. Na época, eu fiz com um Lunt LS35T e um SPC-900NC. Tá? Eu acho que ainda é foto que eu tenho o maior orgulho. Tá? Eu tenho fotos melhores, obviamente, mas essa aqui tem um carinho especial, porque recebi muitas críticas. Um dia até conversei com o Compasso sobre isso, ele também me contou algumas histórias, mas, por fim, é onde a gente acabou começando, enfim. Tá? Chegamos aonde estamos em termos de hobby. Deixo aqui também mais uma propagandinha para quem quiser saber um pouco mais de solares. Aproveita o livro Astrofotografia Amadora do Brasil, que foi organizado pelo professor Dinilson e pelo Fernando Menezes. O capítulo 10 é eu que tive o prazer de escrever, fui a honra de ser convidado, e eu descrevo um pouco lá, dou uma introdução sobre observação solar, também falo sobre o Sol, a dinâmica, equipamentos, e dou algumas dicas lá, tá? Bem legal. Bom, vamos continuar respondendo uma pergunta: por que observar o Sol? Né? Me fazem muito isso. Meu equipamento, basicamente, é para DSO e eu uso para solares. E qual é a resposta? Primeiro, para quem já tem uma tralha para fazer DSO, planetária, lunar, fazer imagens ou observar o Sol é uma maneira de você praticar astronomia de dia, né? Então, o primeiro ponto é esse. Se a gente for por um ponto científico, a vantagem de você entender a dinâmica solar é entender a dinâmica das estrelas um todo, né? Então, se nós gostamos de observar as estrelas, por que não observar aquela que está mais próximo da gente? Estudar ou simplesmente apreciar, né? Então, de fato, quando você começa a observar o Sol, observar a dinâmica dele, o que está envolvido, é que você acaba se viciando, que realmente é bastante legal. Compasso, uma coisa que eu estou na dúvida, se quando eu troco o slide, troca na mesma velocidade para vocês, isso eu não consigo ver. Não, ele fica sobreposto no slide anterior, eu acho que tem que apertar duas vezes a transição. Não, cara, porque para cada uma minha tem uma animação, entendeu? Ah, tá. Não, mas tenta voltar então, porque quando tu transfere de um slide para o outro, e ficam os dois sobrepostos até tu passar demorando. Mais... É estranho isso, porque para mim é rapidinho, cara, e para vocês não. Se isso estiver ruim, a gente vai ali no modo normal. Tranquilo. Dá para ver, tranquilo. Beleza. Aqui eu coloquei uma... Bom, primeiro, o Sol, todo mundo sabe, é uma grande usina de fusão nuclear, né? Então, que emite radiação aí em frequências e comprimentos de onda, numa banda enorme, né? E, basicamente, o que eu coloquei aqui na tela são as bandas da luz visível, onde o nosso olho tem sensibilidade para enxergar a luz, ou as cores, né? Começa ali mais ou menos em 380 nanômetros até 780 nanômetros. Quando nós falamos de astronomia amadora e observação por equipamentos amador, por assim dizer, é nessa faixa que a gente vai estar observando o Sol. Né? Aquelas imagens espetaculares que vocês veem da SOHO, da NASA, da ESA, são imagens que são captadas em comprimentos de onda que nós não enxergamos. Em geral, mais curtas, inclusive, do que essas daqui. Tá? Acho que 180, 175... Então, apesar de serem imagens excepcionais, né, nós não veríamos o Sol daquela forma. Como eu falei, são comprimentos de onda que a gente não enxerga. Bom, para quem vai para a área amadora, é nessa faixa que a gente vai trabalhar. Tá? Normalmente, as pessoas começam por luz branca. Tá? Então, o que é observação de luz branca? Basicamente, você vai colocar um filtro para proteger o seu equipamento, ele vai bloquear ali 99,9998% pelo menos da luz solar, e você vai enxergar o comportamento do Sol na luz visível. Tá? O que isso significa? Basicamente, você vai estar olhando atividades solares que aparecem na luz branca, né? Então, principalmente as manchas solares, tá bom? Saindo da luz branca, da mesma forma que a gente faz, por exemplo, em DSO, né? Se eu faço um canal L, eu pego uma faixa enorme de comprimento de onda. Se eu quero começar a olhar mais detalhes, eu vou encurtando essa faixa com filtros de banda estreita. No Sol é igual. Então, a gente tem lá a primeira observação, que é feita em luz branca, depois a gente começa a olhar faixas mais específicas. A primeira que a gente tem ali
é uma faixa de emissão do cálcio, a linha K dele, né? Onde a gente já vê outra atividade parecida com a luz branca, depois eu vou mostrar mais em detalhes, só que com muito mais contraste, tá? Esse já é um filtro específico, e basicamente a gente pode usar ele com refratores, tá bom? Uma curiosidade aqui, nesse comprimento de onda, o olho humano tem muito pouca sensibilidade, então não é um comprimento de onda para a gente fazer observação, por exemplo, com olho, tá? Normalmente a gente faz com câmeras mesmo, porque quando você olha o telescópio, você não vê detalhe nenhum. Segundo, está muito perto do ultravioleta, e o ultravioleta é um comprimento de onda bastante agressivo para o olho humano. Então, é o tipo de observação que a gente não recomenda fazer, né, ao olho. Tem que realmente ser feito por câmeras, tá? Depois, a gente pode ir um pouquinho à frente ali nos comprimentos de onda e pegar já na faixa do verde. Já apareceu aí, compasse, o sol verdinho para vocês ou não? Eu acho que a gente está com um delay enorme, né? Não, apareceu o tracinho ali que mostra ali o contínuo. Eu acho que eu vou mudar aqui, compasso. Aí, agora apareceu. Isso, vamos ver assim, cara. Deixa eu ver se vai ser melhor assim. Tá aparecendo a apresentação toda aí já? Acho que vai ser melhor assim, cara. Tá, acho que vai ser melhor assim, não vai demorar muito. Não, mas tranquilo, pode ir falando enquanto vai carregando, não tem problema. Isso, tá. Então, como eu estava falando para vocês, né, nós temos o pigmento do cálcio, que é esse o violeta. Depois nós vamos para o que o pessoal chama de contínuo, que é o verde, né? Por que verde? Basicamente, a gente pega um filtro de luz branca e coloca um filtro verde com uma banda passante bastante estreita, né? Por que disso? Porque todos os telescópios têm uma correção muito boa no verde. Vamos lembrar que a luz verde é a luz que o olho humano é mais sensível, né? Por exemplo, se você aponta à noite aí um laser de mesma intensidade, um verde, um vermelho e um azul, você enxerga o verde que parece estar iluminando tudo, né? Por culpa da nossa sensibilidade. Então é a mesma coisa para o sol. Se você tem um equipamento, por exemplo, um telescópio acromático que tem aberração, você colocando um filtro verde, você consegue ver mais detalhes dele. Mas só que é estranho, porque você realmente vai ver ele verde, né? Inclusive, a Bardeer tem um filtro específico para esse comprimento de onda com 8 nanômetros de banda passante, nos 540 nanômetros ali, justamente para aumentar o contraste. E, por fim, eu acho que é a vedete da observação solar, né, que é a observação hidrogênio alfa, ali já no vermelho puro, onde a gente consegue ver mais detalhes do Sol se comparado com os outros comprimentos de onda, né? Quando a gente vai olhar ali hidrogênio alfa, você vê comportamento das superfícies, você vê ejeção coronal, você vê filamentos, então tem espículas, né? Você tem muito mais detalhes para observar, tá bom? Bem, deixa eu ver se eu consigo ir aqui para o outro para mostrar para vocês como que a gente faz observação em diferentes camadas. Vê se vai carregar, hein? Estou aguardando aqui, que eu estou olhando um vídeo lateral aqui com passo verde. Carregou, beleza. Então, olhando para os comprimentos de onda que a gente faz a observação. Primeiro, aquilo que eu falei, luz branca, né? Quando a gente fizer a observação em luz branca, basicamente nós vamos estar observando a fotosfera solar, ou o que é o Sol, né? Por se assim dizer, né? E o que vai ver nesse tipo de observação? Basicamente as manchas, os grânulos, se você tem um telescópio de uma abertura grande, né? E as fáculas, que são essas zonas mais brilhantes. Acho que vocês não vão ver o ponteiro do meu mouse. Mas se você se olha nas estruturas, algumas manchas mais branquinhas, aquilo a gente chama de fácula, tá? Inclusive, quando a gente fala em solar contínuo, basicamente é pegar um filtro e colocar junto com luz branca, mais para o verde, para o vermelho, para o azul, para tentar melhorar esses contrastes, mas continua sendo a fotosfera, tá? Agora só vou esperar carregar aqui para vocês. A próxima camada, inclusive isso é um ponto interessante sobre observação solar, tá? À medida que a gente usa filtros diferentes, você começa a ver camadas do Sol diferente, layers mesmo, sabe? Então, quando você está com luz branca, você está vendo fotosfera. Quando você coloca o cálcio ali na linha K, você passa a ver a cromosfera solar, né?
já a pelo menos 800 quilômetros de altura com relação à fotosfera. Tá? E se a gente vai mais além, né, e dá mais um passo na banda indo lá para o hidrogênio alfa, a gente vai acabar vendo outra parte da fotosfera, essa mais externa, que fica mais ou menos 1.500 quilômetros acima da fotosfera. Então, eu tenho para o cálcio e para o hidrogênio alfa, basicamente, cromosfera, o que o pessoal chama aí de atmosfera solar, tá? Bom, uma coisa que é interessante também quando a gente observa o Sol, e principalmente para entender um pouco a dinâmica dele, que em cada uma dessas camadas nós temos temperaturas diferentes. Eu não coloquei o desenho do Sol aqui, mas para entender, o núcleo solar tem mais ou menos 15 milhões de graus Celsius de temperatura. Você sobe um layer para a camada que eles chamam de radiativa, você tem ali 8 milhões mais ou menos de graus Celsius. Vai para a zona convectiva, 1 milhão e 500 mil. Quando você chega na fotosfera, que é essa que a gente vê em luz branca, luz solar contínuo, cai para 6 mil graus Celsius de temperatura, que basicamente é a temperatura do que seria a superfície do Sol, né? Aí você começa a avançar os layers, né? Subindo para a cromosfera, tanto na observação do cálcio quanto a observação do hidrogênio alfa. E aí você já tem, acho que eu não estou atualizado, mas algo que não se explica bem ainda, um incremento na temperatura. Você vai para a cromosfera, você chega a 20 mil graus Celsius, pelo menos. E quando você está na corona solar, e a corona eu coloquei ali indicado como lateral, a corona já é a parte externa da cromosfera. Basicamente, é o que a gente observa quando vê, por exemplo, um eclipse solar, né? Que tira a foto e você vê que é como se fossem ejeções externas. Então, isso é a corona. E a corona, a temperatura dela é entre 1 milhão e 3 milhões de graus Celsius. Então, veja que a gente vem do núcleo solar muito quente, chega na superfície frio, né? Porque são 6 mil graus Celsius, e depois volta a aquecer novamente para a parte externa dele. Isso eu acho super interessante. E como eu falei, né, olhando ali a fotosfera, a gente vai estar olhando basicamente a superfície do Sol, fazendo uma analogia tosca, como se fosse a superfície da Terra, né? E quando a gente olha a cromosfera, estamos olhando, vamos dizer assim, a atmosfera solar, tá? Parte mais externa. Não sei como passa, se alguém já postou alguma dúvida ou quer clarificar, fica à vontade para me falar aí, amigo. Sim, por enquanto está todo mundo de boca aberta olhando só. É muito fantástico ver esse nível de informação. Mas, por enquanto, não tem nenhuma dúvida específica. Só teus colegas aí, provavelmente são colegas de trabalho, perguntando aí, vamos ver se ele entende tanto de sol como de polímeros, aí o Marcos Carbono. Só uma pena que eu estou vendo aqui, que não tá demorando muito, coloquei o celular do lado, para atualizar as imagens, e realmente eu não sei porquê. Tá? As animações que eu estou tendo aqui com o PowerPoint, elas não estão alinhadas, está dando um delay para vocês. Pois é. Então deixa eu ver se eu pulo aqui, já para ir mais rápido, né, para a gente falar sobre os equipamentos. Então, ali, pessoal, foi só uma pincelada sobre o Sol, mais com algumas curiosidades, né? E agora vamos especificamente falar dos equipamentos. Então, como eu já dei um spoiler lá, nós temos algumas faixas de observação. A gente começa com luz branca. A gente pode estreitar essas faixas da luz branca, porque a gente chama de solar contínuo, mas continua sendo luz branca, da fotosfera. E depois a gente parte para a fotosfera com equipamentos mais especializados, tá? Luz branca, aonde a gente vai ver ali basicamente as manchas solares, né? Que tipo de equipamentos, então, que a gente tem disponível no mercado? Primeira coisa, posso usar o meu telescópio, ou o que eu tenho? Eu tenho um Schmidt Cassegrain, tenho um newtoniano, um refrator apocromático, ou acromático. Você pode, só tem que fazer algumas observações, porque nem sempre os equipamentos são compatíveis com todos os modelos de telescópio, tá? Então, o que nós temos aqui? Vamos começar pelo mais básico, né? O primeiro são esses filtros, que nesse exemplo que eu coloquei da MIDI, que são ou é um polímero
ou é um disco de vidro com depósito polimérico para você colocar na frente do seu telescópio para fazer observação do Sol. É um sistema bastante seguro, tá? Não é o melhor, porque não tem boa definição. Se você quer só para uma observação casual, dar uma olhada como é que estão as manchas, sem problema nenhum. Se você quiser para fotografia, já não é indicado, porque ele não tem uma qualidade tão boa, tá? E nem falo da mídia específica, eu falo de qualquer um que use esse sistema. O segundo, que eu acho que é assim, excelente para quem está começando, são os filtros de filme, né? Que basicamente tem a Bardiner e a Thousand Oaks que coloca no mercado, mas a Bardiner é melhor, tá? Esse filtro ele é uma folha, imagino que alguns já tenham até usado. Você precisa preparar ali um suporte para colocar ele na frente do telescópio. Lembra que eu falei que filtro bom é o filtro que vai na frente do telescópio, né? Então esse é bom mesmo. E ele tem uma qualidade excepcional, então é o melhor custo-benefício do mercado. Eu acho que aqui no Brasil o pessoal até vende essas folhas na faixa de R$100, R$150, né? Que para observação solar é um valor bastante interessante, tá? Depois a gente tem a Cunha ou Prisma de Herschel, que é esse cara que parece uma diagonal. Esse aqui não é indicado, eu iria além, não pode ser usado com refletores, tá? Nem newtonianos, nem Schmidt-Cassegrain ou qualquer outro do tipo. Por quê? Esse cara, como uma diagonal, ele vai atrás do telescópio. Então, telescópios que têm um secundário, por exemplo, espelho secundário, se você usa ele, você pode quebrar o espelho secundário por aquecimento, tá? Então, o prisma de Herschel é indicado basicamente para refratores, tá bom? Ele vai refratar uns 95% a 98% da luz que incide sobre ele, tem um prisma dentro dele para fazer essa refração. O restante da luz não vai direto para o seu olho, porque dentro desses prismas de Herschel, ele ainda traz ou filtros polarizados e filtros neutros somados, justamente para eliminar esse excesso de luz, para possibilitar uma observação segura, tá? É super seguro. A questão, de novo, é que só pode ser usado com refratores, tá bom? E aqui embaixo, já é um solar contínuo, né? De novo, a Bardiner criou no mercado essa ideia que solar contínuo é no verde, porque o dela é em 540 nanômetros, não necessariamente. Solar contínuo é qualquer coisa que observa ali a fotosfera, tá? E você usa ele em conjunto, ou com os filtros de filme, ou com o prisma de Herschel. Nunca sozinho, tá bom? Você rosqueia ele na frente da ocular ou na frente da sua câmera. Eu já mostrei lá atrás para vocês, o sol vai ficar verde quando você olha com ele, né? Mas ele tem 8 nanômetros de banda passante, então ele aumenta bastante o contraste da imagem, tá? Inclusive essa imagem que está aí do lado eu fiz com ele. Tá bom? Bom, olhando então luz branca, a gente vai pro próximo passo, que seria a observação na linha de emissão K do cálcio, né? Que fica ali mais ou menos em 390, 393 nanômetros, de comprimento de onda. Para esses caras específicos, tem duas possibilidades. Uma delas é você usar esse filtro que está em cima da Bardiner, o Keyline, que é um filtro para ser usado junto ou com prisma de Herschel ou com filtro tipo filme, né? E ele estreita a banda, diferente do solar contínuo que estreita lá no 540 nanômetros, esse cara vai estreitar no 390, ficando ali na zona da emissão do cálcio, tá bom? É um filtro interessante, melhora o contraste, mas não é a melhor escolha se você realmente quer pegar detalhes nessa zona específica de observação, tá? Nesse caso, esse filtro que está em cima, que parece uma diagonal à direita, é da Lunt. A Lunt fabrica filtros específicos para observação na linha do cálcio K. Nesse caso, a banda passante já não é mais em nanômetros, é em angstroms. Lembra que, basicamente, um nanômetro são 10 angstroms, né? Então, a gente já caiu aqui bem da banda passante, que a gente está acostumado a falar em céu profundo, estreitou bastante, e esse filtro realmente é bacana, tá? Você consegue ver muitos detalhes da superfície do Sol. Outra coisa, se o seu equipamento estiver bem calibradinho
e o sol tiver com ejeções, é possível observar ejeção solar na linha do cálcio com esse tipo de filtro, tá? Já é possível captar isso com câmera. E por Rony, fim, esse... Oi? Eu tenho uma dúvida, Rony. Posso fazer uma pergunta rapidinho? Essa linha do cálcio K390 nanômetros, ela não é muito próxima do ultravioleta aí para meter o olho na ocular? Por isso que eu comentei lá atrás. Apesar de algumas marcas dizerem que você pode fazer observação, na linha do cálcio K especificamente, não. O ideal é que não se observe. De novo, o olho humano não tem sensibilidade nessa faixa de onda, né? Se você fosse olhar, você ia ver uma mancha mais ou menos violeta. Segundo, se o filtro não é bom e escapa o UV, é o que você está falando, compasse. O UV é um comprimento de onda muito agressivo para o olho e não causa dor ainda, né? Sim, porque não aquece, por exemplo. Então, é perigoso. Esse tipo de observação, o correto é se fazer só com câmera. Então, cálcio K exclusivamente com equipamento sem ser visual. Com equipamento sem ser visual, com câmera. Tá. Exatamente. Vamos deixar bem martelado isso, porque o cara vai lá, comprei um cálcio K para observar, que eu vi lá na live, lá que dá para ver a injeção. Não, vai fritar o olho. Ah, tô com catarata, por quê? Total. Primeiro que você nem vai ver a injeção com ele, porque a injeção no cálcio, ela é bem tênue. Você vai ter que dar uma estrechada na imagem para conseguir, tá? E mesmo que você quisesse ver as manchas, você também vai ver com muito pouco contraste por conta da sensibilidade do olho. E tu vai colocar em risco a tua visão, né? Então não faz o maior sentido. No caso desse filtro aqui de baixo, compasse, que é o cálcio da Daystar, ele é na linha H, ele é um pouco acima. Esse é um pouco mais seguro, tá? Já você poderia usar ele em tese para observação, mas assim, é muito ruim também, né? E não faz sentido fazer isso. Então, se eu fosse dar uma dica, só faça a observação usando câmera, vídeo ou tirando fotografia, né? E preferencialmente, se for por qualidade, o da Lund. Tem justamente uma pergunta aqui do Thiago Prado, que é, Rony, esse filtro cálcio da Bader dá muita diferença do Lund? Muito, muito mesmo. Eu tenho, não dá para comparar, tá? Eu uso ele para melhorar um pouquinho o contraste do da Lund, para você ter ideia. Mas ele é um filtro escuro, difícil de você pegar, e o contraste não chega nem perto do da Lund. O problema são preços. Eu acho que eu posso falar um pouco de preço, pode ser? Pode. Vou falar em dólar lá fora, só para o pessoal ter noção. Claro, tá? Para o pessoal ter uma ideia, porque esses dias me perguntaram, que legal, eu quero fazer imagem solar, quanto é que custa mais ou menos? Perfeito, tá? Então, eu vou falar... Pode falar. Eu vou falar em preço de dólar lá fora, então não é aqui no Brasil, tá? É para você comprar Estados Unidos ou Europa. Por exemplo, a folha 4 vende aqui no Brasil, acho que uns 150, 200 reais, né? Às vezes até acho que a telescópio tem, né? O pessoal também tem no... Você pode eventualmente achar no Mercado Livre. É o mais barato. Um prisma de Herschel, ele custa entre 200 e 500 dólares, dependendo do tamanho dele e dos filtros que vem junto. Por exemplo, o melhor eu acho que é o da Bader, tá? É que ele, se você comprar o visual dele, acho que são 550 dólares, vem o prisma de Herschel e já vem, inclusive, filtros do solar contínuo em 540 nanômetros para você olhar junto com ele, tá bom? Esse filtro da Bader, você compra separado, ele sai, se eu não me engano, 350 ou 380 dólares, tá? Então, para você observar com ele, você tem que ter esse ou esse daqui. Quando a gente vai para o Lund, a Lund ela trabalha com diâmetros de filtro. Que diâmetro é esse? É o diâmetro da saída, que é onde você coloca a câmera. Então, ela vai ter sempre um número assim, B600. O 600 significa 6 milímetros de diâmetro. B1200. 1200 é 12. B1800 é 18. Você vai pagar, se eu não me engano, no B600, 1.200 dólares. Tá? E no B800, acho que está 1.700 ou 1.800 dólares o custo só desse cara aqui, tá bom? E no caso da Quark, a Quark é mais ou menos padronizada em 1.400 dólares, né? Ela custa mesmo que custe um hidrogênio alfa, tá bom?
E, insisto, tá? Esses dois caras aqui, vou falar especialmente o da Lunte, você pode usar ele em refratores de até 80 milímetros de abertura, sem precisar colocar filtros adicionais. Se você for usar num refrator maior ou em refratores rápidos, porque também tem isso, às vezes você tem lá um 80 milímetros, sei lá, um F4, não vai funcionar, né? Você precisa ou criar uma máscara, né, restringir a abertura do seu telescópio, ou colocar um filtro rejeitor de energia, que a gente vai falar daqui a pouquinho, adicionar ao seu sistema, tá bom? E vou insistir aqui, compasse, não se usa esses caras com refletores, tá bom? Porque você não está protegendo os espelhos, tampouco o secundário, você pode danificar o seu equipamento. Esse cara aqui é mais mesmo para refrator. Tem mais algumas perguntas que quer falar? Tem duas perguntas aí que são bem interessantes. O Fernando Colombani perguntou, existe algum benefício em usar filtro H-alfa-S2 ou O3, que são usados em DSO, juntamente com filtro neutro para sol? Eu posso, ali na frente tem um slide que eu tiro exatamente essa dúvida. Ah, perfeito. Tá? Mas pode, com algumas ressalvas. A gente vai ver daqui a pouco. Fala sobre isso, então. Tem outra aqui, do Gabriel Giannini de Punto. Para tirar foto de luz branca e cálcio, existe algum F adequado, alguma relação focal adequada? A utilização de Barlow prejudica a imagem? Isso. Vocês vão ver, quando nós formos falar de imagem, que tudo que funciona para lunares, céu profundo, para planetárias, é só você fazer o contrário com o Sol, tá? É exatamente o oposto. Então, por exemplo, por mais estranho que pareça, a abertura não conta tanto para solar. Conta, mas a relação focal conta mais. E, em geral, imagens solares são melhores com telescópios mais lentos. F10, F15. A gente vai ver que, por exemplo, o hidrogênio alfa tem que ser de F30 para cima, idealmente F50. Tá? Então, telescópios mais lentos vão te dar um resultado melhor para as solares, tá bom? Por que disso? Bom, primeiro, o filtro que você vai estar usando, especialmente se são esses tipos de filtro que eu estou mostrando aqui, o da Barney para fotografia, ele passa muita luz, então você deixar um telescópio mais lento melhora o contraste, e eu vou explicar depois, especialmente hidrogênio alfa, e nesse caso desse filtro H-Line da Daystar, que não são filtros, são interferômetros. Interferômetro, ele é um equipamento onde a luz tem que incidir sobre ele paralela. Então, você tem que usar no mínimo F30 para garantir que a luz que vai estar incidindo sobre ele vai ter um certo paralelismo. Barlow tem duas questões aqui. Se você usa na frente do filtro, quer dizer, entre o filtro e o telescópio, ou entre o filtro e a sua colar, ou o filtro e a sua câmera. Entre o filtro e a câmera, pode usar qualquer Barlow, que vai funcionar, não vai te trazer grandes prejuízos. Inclusive, olha que interessante, as famigeradas Barlows da Teleview, né, as PowerMate, são as piores para solar. Eu, por exemplo, tenho e não uso. Né? Na minha experiência, aquelas Barlowzinhos de dubletos, por exemplo, da Celestron, a minha eu tenho uma de duas vezes da Celestron, que funciona melhor do que a PowerMate 2,5 da Teleview, né? Então, entre o filtro e a ocular, uma Barlow simples vai funcionar. Se for entre o telescópio e o filtro, aí a coisa muda de figura e quem vai te ajudar vai ser uma Teleview PowerMate, tá? Seria mais adequado. Bom, vamos passar então aqui já para a vedete, né, da observação solar, que eu acho que todo mundo tem aí curiosidade, onde saem aquelas imagens espetaculares, que é a observação na faixa do hidrogênio alfa. Né? Então agora nós já estamos ali no vermelho profundo, apesar da minha foto aqui estar com esse tom alaranjado, é uma cor falsa, né? Se você olha no equipamento, você vai ver o sol vermelho. É lindo, de verdade. Eu acho até mais bonito do que aqui. Fazer observação com equipamento bom, hidrogênio alfa, é uma coisa assim, é uma experiência mesmo. Não é porque eu sou solarista, tá?
Mas sabe aquela experiência que você tem quando você vê a cabeça de cavalo, por exemplo, nébula pelo telescópio, ou quando você pega um telescópio bom e vê Saturno com as divisões, aquela coisa excepcional? É a mesma coisa fazendo uma observação solar em hidrogênio alfa com equipamento bom. É muito bonito de ver. Só que nesse caso, diferente do que eu já falei, né? Diferente de céu profundo, a gente não fala em filtro, e sim a gente fala em sistema, tá? E tem alguns tipos. O primeiro são telescópios dedicados para hidrogênio alfa, tá? Então, por exemplo, tem aqui o LUNT, o Coronado PST, que foi o primeiro telescópio que na verdade, não foi o primeiro, mas foi o que popularizou ali no início dos anos 2000 observação solar, né? Aqui embaixo eu já trago que seria um filtro, mas na verdade é um etalão da LUNT para você colocar na frente do seu telescópio para fazer observação solar. Em cima tem um que é super famoso, que são as famosas da Star Quark, né? Que você compra elas para colocar ali no porta ocular para fazer observação de hidrogênio alfa. E embaixo, à direita, tem um filtro que inclusive eu tenho, da Solar Spectrum, que esse já é um filtro bastante especializado para observação em hidrogênio alfa. Já é algo mais industrial ou mesmo mais de laboratório, tá? Bom, eu estou vendo que já foram 40 minutos aqui, acho que vou ter que correr em compasso. Vamos lá. Quando a gente Não te preocupe, que normalmente as lives mais curtas que tem aí sobre um assunto é uma hora e meia, então o pessoal já está acostumado, então não precisa fazer ligeirão, o negócio é explicar tudo que tem que explicar sem ir passando por cima. Beleza, vamos lá então. Então aqui, caras, eu desenhei para vocês darem uma olhada como que é a estrutura de um telescópio solar, né? Ou um instrumento de observação solar. Primeira coisa que vocês vão ver no meu esquema ali na frente é o que eu coloquei embaixo de DRF, né? ERF vem do inglês, Energy Rejection Filter, que é o filtro rejeitor de energia. Os equipamentos grandes, ou equipamentos para observação hidrogênio alfa, esse filtro vai na frente do telescópio, e aí pode ser um refletor, não tem problema, tá? Porque ele vai estar na frente da objetiva. E a função dele é ser um UVIR block, né? Ele vai bloquear a parte do infravermelho para não aquecer o sistema e também a parte do ultravioleta. Ele não pode, não deve jamais ser usado sozinho, tá? Ele é a primeira barreira que seu equipamento vai ter para observação solar. Depois a gente tem ali a lente, né? Nesse caso é um refrator, mas podia ser um espelho se fosse um refletor. E daí nós vamos entrar ali no meio do telescópio, onde vai estar o pulo do gato para observação em banda super estreita, que é o interferômetro, que a gente chama de etalon. O que, que é esse cara? Basicamente são duas bolachas de vidro, muito polidas, bem paralelas. Para vocês terem ideia, os caras pulem com paralelismo isso aqui entre lambda por 600 e lambda por 5.000, para ser hiper preciso, né? E tem uma distância pequena entre essas bolachas, né? E essa distância é o que a gente regula quando está observando o Sol para mudar um pouco a banda e ver outros detalhes dele, né? Na frente dessas bolachas, a gente tem uma lente telecêntrica. Como eu falei para vocês, a luz solar precisa entrar paralela nela, né? Então, vem da sua objetiva, passa por essa lente telecêntrica para virar, no mínimo, um F30. No mínimo, um F30. Então, se o seu telescópio é um F10, tem que ter uma telecêntrica aqui de 3, né? Se é um F8, tem que ter uma de 4, tá bom? Então, passa pela telecêntrica, vai para o etalão. Depois do etalão, é opcional. Alguns sistemas trazem um redutor focal, normalmente para voltar a razão focal do telescópio, outros sistemas não, tá? Mas esse conjunto de lente no meio ali é o que compõe o conjunto que vai gerar a possibilidade de a gente ver hidrogênio alfa. Seguindo, nós temos o que eu chamei ali de blocking filter, né? Quando a luz passa pelo etalon, olha essas linhas que eu desenhei embaixo, é a olhada de como que seria a banda passante. Vem luz ali em todo o comprimento da radiação solar, passou pelo filtro rejeitor de energia, eu estreito essa banda ali perto do hidrogênio alfa.
Quando passar pelo etalon, a luz que passa pelo etalon, ela sofre uma ressonância dentro do etalon, que eu vou mostrar daqui a pouquinho. E isso gera picos de onda. Ele estreita a banda passante, mas em vários picos. Depois disso, a gente coloca o blocking filter para cortar esses picos, que não são, por exemplo, do hidrogênio alfa, né? Tiro fora e deixo passar apenas o hidrogênio alfa. Então, vejam, para eu ter um equipamento solar, e por que é tão caro? Eu preciso ter o filtro rejeitor de energia, o sistema do etalon e o blocking filter. Esses três caras, junto com o teu telescópio, é que vai virar um equipamento de observação solar. Aqui embaixo, só esperar, me avisa quando passar aí, compasso, eu desenhei um esqueminha para mostrar mais ou menos como que funciona o etalon, né? Então a luz vem ali de frente, ela passa pela nossa telecêntrica, né? Para deixar no mínimo F30. Aí, como eu falei, aqui como se fosse um corte, são duas bolachas de vidro. E vidro, né? Em geral, isso aqui é feito com mica. Então, a luz sofre a primeira refração por passar nessa primeira bolacha, ela entra naquele intervalo ali de D e ela vai sofrer múltiplas reflexões. Parte dela vai ser refratada e transmitida, outra reflete e refrata e é transmitida. Então, isso vai fazendo várias vezes, por isso que gera uma condição de ressonância. E eu tenho, como eu expliquei ali à direita, aqueles círculos concêntricos que são os picos da banda passante, né? Então, quando eu gero esse sistema, na verdade, eu posso ter um equipamento para observar qualquer comprimento de onda, qualquer um que eu queira, né? Nós usamos mais para hidrogênio alfa, mas poderia ser para a linha K do cálcio, poderia ser no verde, por exemplo. Verde não é emissivo, né? Então, eu não sei se observar muita coisa, mas enfim, a gente pode escrever zonas de emissão solar e fazer filtros específicos para aquelas zonas, né? Bem estreitos, com banda passante bem estreita, tá? E aí, por fim, vocês vão ver ali, assim que pular, eu mostro como é o empilhamento teórico desses caras, né? Então, tenho ali o Sol, e veja ele vermelhão. É aquilo que a gente vai ver num equipamento de hidrogênio alfa. E ali vocês têm onde a luz entra, como que ela vai sendo filtrada, né? Então, ela passou pelo Earth, depois ela passa pelo etalon, depois passa pelo blocking filter, e por fim a gente tem a transmissão final que possibilita a gente ver o Sol em tantos detalhes. Ok? Quando a gente fala em observação solar, né, especialmente hidrogênio alfa e no caso da linha K do cálcio, nós nem falamos mais em banda estreita, nós falamos em banda ultra estreita, né? E os equipamentos solares, diferentes equipamentos, deixam passar diferentes bandas, assim como a gente faz lá em DSO, né? Ah, eu tenho hidrogênio alfa, um filtro de 35 nanômetros, outro de 10, outro de 8, outro de, não sei, 3, 2,5, né? À medida que a gente vai diminuindo... Oi? Deixa eu só te interromper um segundinho. A tua conexão está mostrando que está muito péssima e a qualidade da tua imagem está muito ruim. Tu tem como ver se tem alguma coisa aí usando mais banda aí da tua internet? De repente, posso... alguém, a família toda assistindo Netflix, alguma coisa assim? Então me dá um licença um minutinho que eu vou começar a ver, porque para mim, pelo menos, a conexão tá muito boa, tá? Deixa eu ver isso. Tá boa, mas às vezes cai a ponto de as duas bolas ficarem duas bolas cinzas. Eu não consigo ver nada. Deixa eu dar uma checadinha aí. Enquanto isso, eu vou falar aqui com o pessoal. Isso. Deixa eu ver aqui. Então, pessoal, enquanto o Rony vai dar uma conferida ali, eu vou aproveitar e falar aí alguns detalhezinhos. O pessoal já deve conhecer. Aqui embaixo, tu pode se tornar membro, colaborador do canal Astrofoto. Então, tem vários benefícios. Se tu clicar aqui no botão, tu contribui com um valor pequeno mensal. E alguns níveis aí tu ganha benefícios, inclusive acesso antecipado a vídeos, vídeos exclusivos para membros, e inclusive pode participar de lives aí como comentador ou como participar em lives como com a tua própria captura. Então dá uma conferida aí aqui embaixo para dar uma ver sobre isso aí.
Outra coisa que o pessoal estava bem curioso para ver é isso aqui. Ó. Deixa eu mostrar aqui no outro monitor. Então, essa aí, para quem não conhece, é a montagem aí que o Doni está finalizando aí. Hoje ela, ele está finalizando aí os quatro primeiros modelos de preview, né? Em breve, aí, mais uma semana, duas, aí ele está me mandando uma dessas caras aí. Então, queria mostrar para vocês aí em primeira mão. Terminou aí, finalizou hoje o tripier, né? Que é um pier com tripé, que é altura regulável. É uma montagem bem robusta aí, que com um payload maior do que uma EQ6, para ter uma ideia. Então, essa montagem aqui é para aguentar aí 30 quilos, uns 20 e poucos aí para astrofotografia. Carrega aí um GSO de 12 polegadas em cima de boa. Também tem mais alguns detalhes aqui. Eu tenho ainda mais duas vagas nos dois workshops, tá, pessoal? Tem o workshop aí de captura e guiagem do dia 19, que é a introdução aí ao PHD, NINA, SkyTech X, alinhamento polar, captura, guiagem, tudo mais, tudo que você quis sempre aprender a fazer. E também o workshop aí de processamento. Tem mais duas vagas somente, que vai ser aí no final de semana, dia 5 e 6 de março. Que é literalmente aprender do zero, PixInsight, é tudo que tu imaginar. Empilhar com ele, remover gradiente de poluição luminosa, remoção de ruído, deconvolução, tudo mais. Então, quem tiver interesse, entre em contato comigo ali pelo Instagram, do canal Astrofoto, ou quem tiver meu WhatsApp, manda o WhatsApp direto, que tem duas vagas somente. Beleza? E não, a próxima turma provavelmente seja lá em maio, talvez. Mas não perca aí, pessoal, que está imperdível. Já é a quarta turma aí. O pessoal está curtindo muito. Tá? Então, vamos retomar aí. Deixa eu passar de novo a palavra aí para o Rony. Opa, aqui a apresentação dele. Agora sim eu estou vendo as laranjas cabeludas. Eu fiz um teste aqui trocando a maneira da gente apresentar. Vamos ver se vai melhorar agora, compasso. Show de bola. Bom, isso, legal. Agora dá para ver bem. O que isso aqui mostra? É o mesmo efeito que a gente tem lá em céu profundo, como eu estava falando, né? À esquerda, nós temos uma imagem do Sol feita com Lunt LS50, um telescópio de 50 minutos de abertura, com banda passante menor do que 0,7 angstons. E à direita, o cara colocou um segundo etalon, tá? Ele empilhou dois etalons justamente para limitar a banda passante e descer a menos de 0,5 angstons. Então vejam a diferença de uma imagem do Sol no mesmo instante, feita com o mesmo equipamento, só que um que a gente chama de single stack, por isso que é SS, e outro DS, que é um double stack, né? Só para vocês entenderem mais ou menos o que significa essa banda passante em termos de observação solar, tá bom? Se eu tenho, obviamente, um telescópio solar, né? Eu comprei ali um Lunt, um da Coronado, eu posso colocar um segundo etalon para ter uma imagem dessa, por exemplo, com mais contraste. Depois eu vou falar um pouquinho de preço. O problema é que custa um etalon externo, custa praticamente o preço de um telescópio novo, tá? Eu tentei aqui da outra maneira, compasso, mas não tá pulando rápido como eu imaginei, tá demorando, mas eu vou esperar, tá vendo? Aqui? Tranquilo, tá? Agora pelo menos dá para ler tudo, dá para ver os detalhes. É melhor. Perfeito. Aqui, eu vou passar rapidinho por esses gráficos, mas é só aquilo que até a pergunta que vocês estavam perguntando lá atrás, né? Esse aqui é um gráfico interessante, que ele mostra a banda passante de um sistema pela relação focal dele, né? Então, vocês viram naquela foto de trás que 0,5 angstons é que tinha ficado bem legal a imagem, né? Então, por esse gráfico da esquerda superior, a gente vê que à medida que o telescópio vai ficando mais lento, a gente tem um sistema com a banda passante menor, né? Banda passante menor
significa mais contraste na imagem. Essa que é a lógica, tá? E para equipamentos solares, como acontece com o filtro de SO, significa também um filtro mais caro, né? Um sistema mais caro. Aqui apenas alguns exemplos de equipamentos que usam etalon central, né? Que a gente pode ter o etalon na frente do telescópio, no meio do telescópio ou atrás do telescópio. São três posições que a gente pode colocar esse sistema. Esses caras, em geral, usam central, menos esse SolarMax da Coronado, que agora é frontal, tá bom? São teles de boas aberturas. Para quem quer ter uma ideia de preço, um Lunt LS100 está na faixa de $5,000. Tem uma versão dele 120 que sai a faixa de $7,000, single stack. Se você quiser adicionar um módulo para ter uma banda passante menor, soma aí uns $2,000 ou $3,000, né? Coronado SolarMax 3, 70mm, double stack, deve estar uns $4,000-$5,000. Coronado PST é um dos mais baratos, se acha na faixa de $600, tá? Como eu comentei, a gente tem, então, uma possibilidade de colocar o etalon no meio do telescópio ou colocar na frente do telescópio, que, de fato, é a melhor configuração que você tem. Por quê? Se o etalon está na frente, eu não preciso colocar uma telecêntrica para fazer a luz solar chegar pelo menos F30, né? Ali já tem uma relação focal super lenta, que é a luz diretamente do Sol. Então, em tese, esse é o melhor sistema. Esses caras você pode comprar o kit dele para colocar aí no seu refrator. Normalmente vem com etalon para você rosquear na frente do telescópio e vem com blocking filter para você colocar lá no porta-ocular, tá bom? Coronado SolarMax, a Coronado faz de 40 a 90 milímetros de abertura. Você paga num kitzinho básico de 40 milímetros uns $800 ou $900. O de 90 milímetros deve partir de uns $3,000 ou $4,000. A Lunt é a mesma coisa, ela tem de 50 a 100 milímetros, tá? Os 50 milímetros eu acho que está na faixa de uns $1,000, 60, uns $1,600 a $1,700, e uns 100 milímetros, cada etalon, pelo menos uns $5,000 ou $6,000. E a Solariscope, que está aí à esquerda, que é britânica, esse é o Rolls Royce dos etalons, tá? É o melhor equipamento que a gente tem no mercado em termos de etalon frontal. Um kit deles, de 100 milímetros, custa mais ou menos uns $30,000, tá bom? Vamos lá. Como eu falei, etalon que você coloca no meio do telescópio, na frente do telescópio, e por fim a gente vai ter o grupo de etalon que nós colocamos atrás do telescópio, ali perto da ocular, tá? Esses etalons são etalons mais especializados, né? Principalmente quando você vai para Solar Spectrum ou para Daystar da linha de pesquisa deles, né? Então, por exemplo, aqui no canto direito inferior, vocês podem ver que tem ali uma roda de filtros da Daystar. A Daystar coloca ali até 4 etalons para você ter no mesmo equipamento, por exemplo, hidrogênio alfa, linha K do cálcio, hélio e hidrogênio alfa em outra banda passante, como seria uma roda de filtros, tá? Esse cara começa em $30,000, né? E aí pode ser mais caro, dependendo dos etalons que você coloca ali dentro. A Daystar Quark, essa que está à direita superior, foi uma jogada interessante da Daystar, vende muito, né? Ela é como se fosse uma ocular, mas é um etalon que você coloca na porta ocular e depois uma ocular, uma câmera para observar, né? É um equipamento interessante, mas bastante problemático, tá? Você tem que ter um pouco de sorte para conseguir pegar uma boa aí no mercado. E a Solar Spectrum é a principal concorrente da Daystar. Eles têm linhas de observação que são mais baratas, até a linha Research Grade, que é a linha para pesquisa, né? Que deu os etalons, estão com uma qualidade excepcional. E aí parte da faixa dos $4,000 até uns $16,000 ou $17,000, dependendo da banda passante e do tamanho do diâmetro do filtro. Bom, e agora eu vou responder aquela pergunta que o pessoal já fez, Compasse, se é, eu posso usar um filtro de céu profundo
para solar? Você pode, né? O problema é a sua expectativa. Primeiro, você precisa ter no seu telescópio o filtro de luz branca, tá? Precisa ter. Tendo ele, você pode usar... Eu, por exemplo, uso bastante hidrogênio alfa para melhorar o contraste. Pode usar seu hidrogênio alfa, pode usar um filtro verde. Se você já se aproxima do azul, é um problema porque a gente tem muito sim, muito problema de sim no azul, muita turbulência, né? Você fica muito exposto a isso. Então, o ideal é você ir do verde para o vermelho, tá? E aqui eu coloquei umas imagens que eu fiz, para curiosidade, é a mesma mancha, a mesma região de atividade feita com filtros hidrogênio alfa. A de cima eu usei um prisma de Herschel e um Barder de 35 nanômetros. E a de baixo eu usei o Solar Spectrum de 0,3 angstroms. O que, que isso quer dizer para nós, amigos? Entre a de cima e a de baixo, eu tenho uma banda passante 1000 vezes menor no Solar Spectrum do que eu tenho no filtro da Barder. Por isso que muita gente se frustra achando que vai conseguir, com o filtro de hidrogênio alfa de céu profundo e uma folha de filme, por exemplo, conseguir observar ejeções ou atividades da superfície solar, né, como flares ou outras coisas. Não consegue, porque a banda passante dele é muito maior do que a gente precisaria para ver esse tipo de detalhe. Tá? Para curiosidade, a gente começa a ver hidrogênio alfa ejeção coronal em 1,5 angstrom. Tá? Nós vamos conseguir, de banda passante, nós vamos conseguir ver detalhes da superfície abaixo de 0,7 angstrom. Começa a ficar bom mesmo em 0,5. E vai ver bem os detalhes superficiais apenas na casa de 0,4, 0,3 angstrom. Tá? Eu apenas, em algum momento, vou compilar o material para ter. Eu já testei com o prisma de Herschel todos os filtros de céu profundo que eu tenho: hidrogênio alfa, o O3, hidrogênio beta, o RGB, né? Mas desses caras, o que eu tive o melhor resultado no meu equipamento foi o hidrogênio alfa de 35 nanômetros da Barger, tá? Melhorou bastante o contraste. Bom, esses caras aqui são aquele filtro que eu falei para vocês que obrigatoriamente tem que ir na frente do telescópio, né? E aí você pode até colocar num refletor sem problema nenhum. São os filtros rejeitores de energia. Hoje no mercado nós temos 4 fabricantes. A Barder, que faz filtros entre 75 e 180 milímetros de diâmetro. Então ele cabe bem num APO de até 7 polegadas aí, né, de abertura, e varia o preço de, eu acho que, 300, 400 a 1.700 euros, dependendo do diâmetro. A Daystar e a Lunt fazem uns filtros para hidrogênio alfa. Olha, eles cobram caro pela qualidade, tá? É um filtro bom, mas não se compara à qualidade do Barder. A Airlab, que é essa de baixo aqui, faz filtros grandes para hidrogênio alfa, de 200 a 290 milímetros, ela é francesa, tá? Então dá para você colocar aí até um C11. O duro que um filtro para C11, você vai pagar só nesse rejeitor de energia na faixa de uns 8 mil dólares, tá? E a Iris Filters, que, caras, é assim, eu tô com o coração apertado, porque é uma empresa que faz óticas excepcionais, é a única no mundo que faz filtros DRF de até 350 milímetros de abertura, triband, que você pode usar para hidrogênio alfa, para cálcio K e para contínuo em 540 nanômetros. Eu sonho em comprar um filtro desse, mas porque eu estou com o coração apertado? É uma marca ucraniana, a fábrica fica na Ucrânia, né? Até eu já conversei com o Valery, que é o dono dela, troquei umas mensagens, e vou mandar um e-mail para ele para ver como é que estão as coisas por lá, né? É talvez desses caras o melhor filtro, tá? Uma coisa que é importante para aqueles como a Vani, que são famigerados para abertura, é ter um telescópio de grande abertura para o Sol, apesar de ser um sonho, é uma dificuldade, não só o custo.
observação e fotografia solar, você fica muito exposto ao CIIN. Então, aberturas acima de 6 polegadas já é muito complicado. Quando chega a 8, 10, 12, é quase impossível você pegar imagens boas do sol, né? Você precisa capturar vários vídeos, ter a hora certa, o dia com CIIN bom, senão você não aproveita absolutamente nada, né? Tanto é que as pessoas que às vezes me procuram pedindo dicas, tal, eu falo, olha, o limite para você ter um telescópio e não ficar tão exposto ao CIIN é 100 milímetros de abertura, talvez 120. A partir daí, é bastante difícil pegar a imagem boa do sol, tá bom? Aqui é só por curiosidade, tá? Nós não usamos Barrel em solares, em geral a gente usa telecêntricas. Quem fabrica as telecêntricas e os redutores focais, os melhores do mercado, é a Barder, tá? É, vem com uma montagem da Barder, mas as lentes acho que são da Zeiss, então uma qualidade excepcional, tá bom? E se você compra aqueles filtros que vão atrás do telescópio, você precisa comprar uma lente telecêntrica dessa para fazer seu tele virar pelo menos F30, né? E você vai rosquear no filtro e daí vai colocar no telescópio, tá? É, nessa linha aí de telescópios de grande abertura, até para curiosidade, a Barder e aquela Arilab, que é da França, eles têm telescópios alterados, Schmidt-Cassegrain alterado para solares. O que que eles fazem aqui? Eles tiram a placa corretora e fazem o tratamento nela para ela virar um filtro rejeitor de energia e volta para o telescópio. Obviamente que já não vai ser mais um telescópio para você fazer observação noturna, né? Porque agora ele tem banda passante comprometida. No caso da Arilab, fica na faixa de 10 nanômetros no hidrogênio alfa. No caso da Barder, ela dá picos para a linha do K, para o verde e para o hidrogênio alfa. Então você consegue fazer fotografias planetárias, por exemplo, em RGB com ela, né? Com banda mais estreitas. E é legal para solares que você pode usar daí uma cunha de Herschel para fazer imagem em luz branca, em contínuo ou na linha do cálcio, né? E o teu equipamento é o filtro de hidrogênio alfa para a linha do hidrogênio alfa. Uma coisa que é pequena para quem vai para observação solares, mas, caras, faz uma falta danada, parece que não, mas é um parto, é uma buscadora solar, tá? Não se engane, quem já tentou aí viu que não é fácil encontrar o sol, é um trabalho danado. Então eu trouxe alguns exemplos aqui de buscadoras, são baratinhas, não é como uma buscadora de um telescópio para céu profundo. Basicamente são dois anteparos, um vai ter um furinho, esse furinho fica voltado para o sol, o outro tem uma película com uma mira para você ver a luz projetada desse furo nessa mira e poder fazer o alinhamento ou a busca do sol, tá? Eu até trouxe de exemplo aqui, que eu desenhei para colocar lá no livro, que como é difícil achar aqui no Brasil, dá para você fazer com duas tampinhas de refrigerante, por exemplo, sabe? Fura uma no centro, ali um furinho, a outra você abre um rasgo maior, coloca um papel vegetal, alguma coisa semi-translúcida ali, cola com cola quente no anteparo e coloca no seu telescópio com velcro, e você já vai ter uma buscadora solar aí bem funcional, né? Ou print em 3D, enfim, tá? É algo simples, mas que realmente faz uma diferença tremenda de usar o equipamento, tá bom? Caras, agora já indo além, tá? Aqui à esquerda tá o meu setup principal, é um APO de 6 polegadas com o filtro da Solar Spectrum, né, e telecêntrica da Barden. Veja o tamanho da telecêntrica ali, ela é bastante comprida mesmo, você tem que, inclusive, montar o sistema para balancear o telescópio, senão ele perde a estabilidade por culpa do torque, né, você tem um raio muito grande aqui quando coloca a telecêntrica, né. Ali em cima, para curiosidade, aquelas duas imagens de cima, é um sistema de guiagem para o sol, né. Assim como a gente tem para céu profundo, quem faz time-lapse ou observação por longo período e não está com alinhamento perfeito, dá para usar esse sistema da Rhinode. Eu tenho ele, é super funcional.
e ele faz a guiagem solar, tá? Diferente do que é um sistema para céu profundo, ele tem dois sensores na frente dele, um vertical e o outro horizontal, para avaliar a posição azimute do Sol e fazer a correção da montagem. É bem legal, tá? E aqui embaixo, ali da Arilab, a gente tem um sistema, um Solar Scintillation Monitor, que basicamente ele monitora a qualidade do SIM. Então, como eu falei para vocês, a gente fica muito exposto e é muito difícil pegar uma imagem boa do Sol por culpa do SIM. Então, você coloca esse cara no seu telescópio, ele tem um sensorzinho que você coloca ali na ponta do telescópio por fora, e o software dele fica monitorando o SIM. E aí você fala para ele, olha, quando o SIM for, por exemplo, menor do que um segundo de arco, você grava um vídeo para mim, né? Faz a captura, senão não faça. E aí ele fica monitorando em tempo real. Quando o SIM entra naquela zona que você classificou como ok para fazer a gravação, ele daí faz a captura para você da imagem, tá bom? Ajuda barbaridade para quem vai trabalhar, especialmente com imagem de alta resolução, tá? Ah, para curiosidade, né, que estava falando, eu acho que esse sistema de guiagem da Renaudet na faixa de $500, 400 ou $500, e o sistema de monitoramento do céu fica na faixa aí de $300, $400, tá? Esse cara aqui já são Francscope, né? São um projeto meio bizarro meu. É, ali no canto superior esquerdo ainda é só um detalhe do filtro da Solar Spectrum. Os outros telescópios aqui, eu fundi dois telescópios. Eu peguei um Coronado PST, que é esse tubo prata aí, tirei a parte de trás dele, aquele bloco preto, e montei um focalizador para me ajudar. E na frente dele eu coloquei um etalon da Lunt. Então eu tinha um equipamento aqui bastante portátil, de 35mm de abertura para fazer full disk e double stack, né, com dois etalons, um no centro e o outro frontal. Depois eu vou mostrar algumas imagens feitas com eles aí, funcionaram super bem. Infelizmente eu não tenho mais eles, eu já vendi, tá? Aqui é o meu equipamento principal, né, o meu Apo aí montado à esquerda com o filtro da Solar Spectrum e à direita com o meu prisma de Herschel, que é da APM, tá? Infelizmente eu não consigo fazer fotos na linha do cálcio, porque eu não tenho filtro rejeitor de energia para esse telescópio grande, né? Então aqui eu faço apenas no contínuo do hidrogênio alfa, que foi aquela imagem que eu mostrei, ou no hidrogênio alfa com o filtro da Solar Spectrum, tá? Aí ali próximo eu já vou mostrar mais um pouco mais do detalhe das tralhas para o Sol, né? Aí a maletinha com o Solar Spectrum, as telecêntricas, os redutores que eu tenho, uma diagonal dielétrica que é mais adequada, né? E, enfim, um pouco do equipamento que tem solar. É, uma coisa importante aqui, amigos, que eu acho que eu deixei passar, quando a gente fala em equipamento solar, especialmente hidrogênio alfa, parte do filtro é feito com uma cobertura, com coating higroscópico, que significa que ele pode se degradar por ação da umidade. Então, quem tem um Lunt, um Coronado, uma The Star Quark, obrigatoriamente deveria guardar ou numa maleta hermética, ou num case hermético com sílica gel, ou em algum lugar para manter a umidade abaixo de 50%. Porque senão você pode ter uma péssima surpresa de um dia ir lá pegar seu equipamento para observar, olhar o filtro, ele está todo manchado. E as manchas são de degradação. Aí você vai ter que trocar ele ou mandar para manutenção, tá? É um ponto também importante para quem vai comprar equipamento usado. Sempre olhar se não tem degradação no filtro antes de comprar. E o Rony? Oi. Eu fui pesquisar quanto é que é para mandar consertar um Quark. É $850 a $900. O novo está 1.300. Não, faz sentido. E assim, compadre, eu preciso... Pode tocar fora e comprar um novo. É, eu preciso dar essa dica, amigo. É, não é uma dica, tá? Eu participo de muitos fóruns solares, obviamente.
E se tem um equipamento que o pessoal reclama por qualidade, é a The Star Park. Tem muito problema de qualidade. A The Star tem um bom serviço, eles falam que quando manda, eles arrumam, eles trocam. Só que para nós que moramos aqui no Brasil, estamos mortos se der problema. Imagina ter que devolver para os Estados Unidos, né? Então, por incrível que pareça, uma Quark, o melhor não é comprar nova, é comprar uma usada, entendeu? E pedir para o cara que está vendendo uma imagem para você ver se ela está bonitinha, se está se tá com contraste, se está uniforme, porque é muito comum o cara comprar uma Quark nova e ela vir com problema. E vou além. Às vezes as pessoas compram, como elas nunca tiveram o primeiro equipamento, elas nem sabem que tem problema. Ela fala, oh, eu não estou conseguindo focar o sol. Eu escuto muito isso, eu não consigo focar. Por que eu não estou conseguindo focar? Não é que você não está conseguindo focar, é que ela tem problema e ela não centrou no hidrogênio alfa, então você não vê nada, né? Ou você vê pouco detalhe ou vê um borrão. É muito comum isso, tá? Então, cuidado com as quarks, tá? Mas esse The Star Quark, tem um cara que fabrica eles, que ele parece que tipo, faz um fundo de quintal, assim... Não, na verdade, a The Star, ela é uma marca muito conceituada e ela fez os filtros da Sonda Sorro, tá? Nos Estados Unidos. Ela é uma empresa top de linha, mas eu não sei se é o sistema, se são os coatings dele, se é controle de qualidade, eu não sei. Mas é muito comum ter problema. E assim, eu participei de uma discussão de um cara que comprou um The Star, não um Quark, um The Star Quantum, que é a linha profissional deles. Sim. Caras, $18 mil, o negócio veio com problema. Já pensou a frustração? E tem um outro que ele comprou uma The Star e comparou com o Coronado PST dele. Era um The Star Quantum também. O Coronado PST era melhor, sabe? Então, assim, eu não sei o que acontece com eles. Se você vai para esses caras caros, eu sugiro o Solar Spectrum. Eu nunca vi, pode ser que tenha, tá? Mas nos mesmos fóruns, eu nunca vi ninguém falar um A da Solar Spectrum. Reclamar, nunca. Ah, que eu tive que devolver, que veio com problema, nunca. De qual marca? Solar Spectrum. Ah, é a principal, Solar Spectrum, a principal concorrente da The Star. Tá? É que assim, ó, eu tenho no Facebook um dos... Eu não sei se o cara é dono, se ele é fabricante, ou se ele é o quê da The Star... Mas volta e meia ele posta fotos lá da linha de produção. Aí sim, não é um laboratório, né? Um troço meio estranho, assim, porque é, tipo, parece que ele tá fazendo na garagem de casa, assim. É verdade. Mas por algum motivo, e assim, caras, eu não tenho, em algum momento eu pretendo comprar, tá? Mas é incrível como eu vejo reclamação dela, tá bom? Então, se você tem uma boa, guarde com carinho, cuide, porque você foi sortudo. Tá? Aqui tem o equipamento que eu faço as minhas full discs, que eu sempre posto e tal, né? À esquerda tem um Lunt que eu comprei do professor Ednilson. É um Lunt LS60. Na frente, aquela parte vermelha, eu comprei mais um etalon para fazer ele virar um double stack, tá? Então, ele é um Lunt com uma banda passante menor do que 0,5. Os outros dois é o meu surfista prateado. É um William Optics, é um tripleto da William Optics de 80mm. E eu uso ele para fazer tanto luz branca, que está à direita aí, né, com o prisma da PM, quanto fazer foto do cálcio K, bem esse do meio aí, tá? O meu filtro eu pedi encomendei da Lunt, não é com uma diagonal, eu pedi tubo porque, de novo, a gente não observa, né, nesse comprimento de onda. Então é muito melhor ter um tubo, que é mais fácil da gente configurar no telescópio, né? Uma curiosidade aí, especificamente da Lunt, esse equipamento pro cálcio K, ele não tem tuning, você não corrige a posição da onda. Ele já vem calibrado de fábrica. Então, é o equipamento solar mais simples que tem de usar. Bom, depois de inundar vocês com essa montoeira de informação aí, né, um pouco dos equipamentos, de como eles funcionam, né, vamos tentar falar um pouco mais na prática mesmo, então.
Então, falando de captura de imagens, né? Câmeras. Caras, quando a gente fala de câmeras para solares, a gente fala de câmeras monocromáticas, tá? Mas eu tenho uma colorida, posso testar? Pode. Posso fazer? Posso. Vai ter resultado? Vai. Mas não vai chegar nem perto de uma câmera monocromática, tá bom? Então, se você pensa em seguir pelas solares e não tem uma câmera mono, é importante ter em mente adquirir uma, tá? Hoje, no mercado, o melhor sensor para imagem solar é o MX174, né? Da ASI 174, da QHY 174. Agora tem aquela Player One, que está competindo diretamente com a ZWO, né? Acho que é um dissidente da ZWO que montou essa empresa. Está fazendo câmeras muito boas e com preço bastante competitivo. E para quem já quer alguma coisa mais industrial, com um pouco mais de qualidade, tem a Basler e a FLIR, né? Que são empresas que não fazem equipamentos para astronomia, eles fazem para indústria, mas que são câmeras muito boas, que você pode usar para astronomia em solares e lunares, principalmente. Tá? Eu, por exemplo, tenho uma Basler para as minhas fotos. Eu nem vou explicar aqui, compasso, que você já deu uma aula sobre sensores mono e color, tá? Então, para o sol, por que usar um sensor mono? Vale o que você já falou na tua live, amigo, né? Nós vamos estar sempre fotografando em banda estreita. Então, se eu boto um sensor color, eu vou estar perdendo pelo menos 2/3 de resolução do sensor, né? Fora que a eficiência quântica é muito baixa, então tem que ser mono, tá? Sobre os softwares de captura... Aqui, basicamente, o que a gente usa para câmeras planetárias, tá? No caso ali, eu uso o SharpCap, gosto bastante, tenho o FireCapture, e para quem quer algo mais específico para o Sol, é um software pago, mas tem o Jenica Astro, que foi um software desenvolvido pelaquela AIRLAB francesa, que faz os telescópios e os filtros também para solares, tá? É um software de captura focado para o sol. Ele tem rotina de focagem, de avaliação, enfim. Aí é para quem quer ficar mais com algo mais especializado para o sol. Eu tenho ele, tá? É um bom software, mas hoje eu uso mais o SharpCap, tá? Especialmente por culpa de gerar os flat frames no SharpCap já aplicar no vídeo, né? Eu gosto bastante dessa função deles para o sol, tá bom? Para empilhamento, os softwares que vocês gostam de usar para empilhamentos de planetárias, tá? Vou ser bem realista, eu testo bastante em solares, o AutoStacker ainda é o melhor, tá bom? O melhor resultado, com menos problemas, com menos artefatos de empilhamento, a gente ainda tem com ele, mas o AstroSurface, que é um software francês que é novo aí, deve ter uns 2 ou 3 anos, não, no máximo 4. O cara, ele era da Solaris, achava que tinha que fazer um software para resgatar o que nós tínhamos lá no passado com o Registax, e ele começou a criar esse software e foi evoluindo. Inclusive, agora tem até função para DSO. É um software gratuito e realmente muito bom, tá? Para empilhamento... E para a primeira edição, aí para extrair detalhes de imagens, tá? Tanto de solares, quanto lunares e planetárias também, tá? Agora, falando um pouquinho aí sobre como capturar, né, o Sol, lembra que eu falei que você pensa que vale para DSO e planetária e faz o contrário, e é isso mesmo, tá? Primeira coisa, quando eu fotografo o Sol, se a gente vem lá do que vocês praticam em planetárias lunares e DSO, o melhor momento é o zenite, né? É quando eu tenho menos atmosfera, de preferência lá no meio da noite, com o céu mais calmo, né? Para solares, não. O pior horário é o Sol no zenite, porque no meio-dia é quando você vai ter mais turbulência, tá? Então, assim, as melhores janelas que a gente tem para fotografar o Sol se dão ao amanhecer e ao entardecer, tá? Que janela é essa? Pensa ali mais ou menos, ó.
o sol começou a nascer, pela manhã, né? O sol começou a nascer, nasceu. Espera uma hora e a janela de 2 ou 3 horas após isso é onde você vai ter o melhor sim para capturar o sol. À tarde, ao contrário, ele vai se pôr lá, não sei, às 6 da tarde, ele se põe. Tiro uma hora, venho para 5. Aí, de 5 para trás, 2 ou 3 horas é que eu vou ter a melhor janela. Quer dizer, entre 14, 15 e 17 é onde eu vou ter a melhor condição de fotografar o sol. Qual dos dois é o melhor? Depende de onde você está. Regiões que tem muita umidade, geralmente a parte da tarde, a janela da tarde é um pouco melhor. Regiões mais secas, aí tanto faz, tá? Por fim, o melhor horário, importante que você teste no seu local, tá? Aqui em Maringá, eu adianto para vocês que o melhor é na parte da manhã, 1h30 após o sol nascer, com uma janela de 2 horas de captura. Tá? Outra coisa, para quem vai fazer no quintal de casa, é importante que o equipamento provavelmente vai estar, tá? Mas que esteja pelo menos 1,5 metros do solo, tá bom? Senão você também vai pegar a turbulência ali. Além de pegar do sim, você também pega do que está subindo ali do chão, tá bom? Para capturar, câmera mono, histograma do vídeo entre 85% e 90%, o gain, o mínimo possível, tá? Mais ganho, mais ruído, então tenta manter o mínimo. O gama é um tema... É um tema polêmico. Tem gente que diz que você não tem que usar gama. Eu, por exemplo, uso gama e gosto, porque nele eu consigo equilibrar durante a captura ejeções e superfície ao mesmo tempo, né? Então, é muito comum a gente ver aí, o cara quer fazer uma ejeção bonita. O cara captura a primeira ejeção, por exemplo, com uma exposição maior, depois ele captura a superfície com uma exposição menor, edita separado e monta. Eu não gosto, eu gosto de fazer os dois. E os dois eu consigo justamente ajustando o gama, né? Exposição a menor possível, tá? Isso é mais ou menos como a gente faz aí para lunar e planetária, né? Comprimento dos vídeos. Aqui também é outro tema importante. Pensa que o sol é bastante dinâmico. Então, e a gente não vai derrotacionar ele, tá, cara? Não vai ter jeito. Então, não adianta querer gravar 5 minutos de sol, porque ele já vai ter sofrido alterações da superfície dele e vai borrar a tua imagem, né? Então, o ideal do sol é eu ter vídeos muito curtos, né? Mas, obviamente, que por experiência, a gente pode dar umas dicas. Por exemplo, até 700 milímetros de distância focal, eu já fiz vídeos de até 1 minuto, sem problemas, tá? Tive bom resultado. Ou, quando a câmera é mais lenta... Desculpa, mais rápida, 1000 quadros, tá? Também, se a tua câmera pega até 1000 quadros numa distância focal de até 700 milímetros, sinceramente, eu não vejo necessidade de gravar mais do que isso para ter uma imagem solar, tá bom? Se a sua câmera é uma CCD, que ainda são excepcionais para o sol, funcionam muito bem, o problema é que as CCDs são mais lentas, né? Elas vão acabar trabalhando aí em 12 quadros por segundo, aí eu sempre fiz com 500 quadros de captura, nesses até 700 milímetros de distância focal, e funcionou super bem, consegui pegar detalhes, não pegar tanto ruído, fui feliz na vida, tá? Quando você passa ali, já está casa dos 1.200 milímetros de distância focal, aí 40 segundos ou 2.000 quadros, faça o que for mais rápido, tá? Se 40 segundos te gera 1.500 quadros, 1.000 quadros, pare em 40 segundos... Se 2.000 quadros você consegue fazer em 20 segundos, pare em 20 segundos e tá ok, tá bom? Eu já testei, pessoal, pegar, por exemplo, em 20 ou 30 segundos e fazer 1.000 quadros, 2.000 quadros, 3.000 quadros e até 4.000 quadros que o meu sistema permite, tá? Eu não vi diferença com montoeira de quadros a não ser o tamanho do vídeo, tá? De fato, ali no final não valeu a pena. A minha experiência me mostra que 2.000 quadros são suficientes, tá bom? Se você vai para a distância focal de até uns 2.500 milímetros, abaixa de 40 para 30 segundos. Por que isso? Porque quanto maior a distância focal, você está pegando mais detalhes, né? Uma região menor do sol. Então, você está exposto mais à dinâmica solar. Então, não adianta querer fazer vídeo de 2 minutos, porque aquela ejeção coronal sua já se moveu um monte,
né? Você não vai pegar detalhe dela mais. O detalhe da superfície solar vai começar a borrar, porque ele, por culpa do movimento dos flares, né, das espículas, então tem que manter aqui. E acima de 2.500 distância focal, 15 segundos mais 20 no máximo, no máximo. Senão você não vai conseguir bons detalhes, tá? E até uns 2.500 quadros, se esse tempo permitir, é o suficiente para trabalhar bem com o ruído, tá bom? Bom, falamos de captura, não sei, compasso, se alguém tem mais alguma dúvida, senão eu já vou aqui para a parte de softwares, né? Pode, pode tocar a ficha, por enquanto o pessoal aí está grudado aí nas informações aí, porque né, é ouro. Bom, de softwares, como eu falei, tá? Trocando experiência com vocês. Não significa que com vocês vai ser igual, talvez seja diferente. Mas de todos que eu usei para empilhar, o AutoStacker é o melhor, ok? Depois a gente pode empilhar uma imagem para vocês verem, se estiverem acordados ainda, usando ele. Uma dica que eu dou para minimizar os artefatos de empilhamento. Quando você for gerar aqueles quadrinhos, aqueles pontos de alinhamentos, né, os multipoints, você não usa aquilo. Você usa o manual draw. Você seta essa opção e ele te deixa desenhar um retângulo, né, no vídeo. Então você desenha um retângulo por todo o frame e empilha aquilo lá. É bem rapidinho e traz uma excelente qualidade, tá? Vai que é por experiência. Quando você for empilhar também, não precisa ficar colocando montoeira de frames, 50%, né? A experiência me diz 10% ou, no máximo, 250 dos melhores frames para H-alpha. É mais do que suficiente. Já testei 500, 1000... Não tive diferença, a não ser para pior, tá? Não diminuiu o ruído e me deixou com menos detalhes. Então, eu uso, no máximo, 250 frames empilhados. Às vezes, 200, se a qualidade do vídeo for um pouco pior, para H-alpha. Luz branca, eu uso menos ainda. Luz branca e cálcio, eu uso entre 90 e, no máximo, 150 frames no empilhamento. Putz, Rony, mas o meu vídeo tem 3 mil frames que eu consegui em 10 segundos. Excelente, cara. Então você vai pegar os 150 frames congelados ali, né? Quase sem defeito. Então você vai ter o melhor que você podia ter, tá? Não tem jeito, tá bom? Aqui, menos é mais, de verdade. E agora que eu tinha deixado aqui para vocês, vamos ver se vai demorar muito. Se demorar muito a transição, eu vou pular aí. Mas já eram algumas imagens solares que eu fiz usando aquelas técnicas lá mesmo que eu mostrei para vocês, tá? Aqui está um sol. À esquerda eu fiz com aquele Lunt LS60, né? Ele tinha uma injeção bem interessante ali, na casa das 8 horas, né? Mais ou menos, bem, bem bacana. Aí eu coloquei em detalhe. E do lado direito é um detalhe já de uma região de atividade feita com o meu... Com o meu Apo de 6 polegadas e o Solar Spectrum, né? Aí já consegue bastante detalhes, tá? A próxima imagem, essa daqui é uma imagem antiga, eu fiz com o Frankscope, eu usei o etalon de um PST, coloquei num acromático da Skywatcher de 120 F10, fiz uma gambiarra lá com filtros, rejeitores de energia tal, e consegui um equipamento, né? Um de hidrogênio alfa, foi uma das maiores ejeções coronais que eu já peguei, né? Bem bacana. Ali à direita, um filtro, uma imagem feita com o meu Apo e o prisma de Herschel, tá? A próxima imagem ali vai ser um detalhe também de ejeções coronais bem bacanas, tem a Terra em escala ali para vocês verem o perímetro delas, né? Em altura não eram tão grandes, era entre uma e duas Terras, mas é numa região bastante interessante ali, bem, bem, bem prolongada do Sol, né? Bem, bem legal. A próxima também, o Sol não estava com muita atividade, mas eu consegui pegar, enquadrar ali uma região de atividade solar e uma ejeção coronal, né? Ali em cima vocês veem a Terra em escala, tá?
Uma coisa, amigos, que eu vou ser sincero para vocês, eu não uso em câmeras, é ROI, tá? Para solares. Eu sempre uso a máxima resolução, porque o sim vai atrapalhar muito. E é melhor você ter região para cropar depois do que fazer um ROI com mais frames e perder todo o vídeo, tá? É outra dica também que eu passo para vocês. Aqui, de novo, outra região de atividade, né? De mancha e uma atividade mais tarde no meio, bem bonitinha, com a terra em escala. E depois vocês vão ver a mesma atividade feita em hidrogênio alfa, só com aquele hidrogênio alfa de 35 nanômetros da Barder, né? Olha aí, ó, a mesma região, né? Para a gente ver um pouco a diferença. O meu equipamento deveria pegar até mais detalhes em luz branca do que eu peguei aqui, mas não tem jeito. Falei para vocês que sim, judia, e judia demais mesmo. É muito difícil a gente conseguir, eu pelo menos aqui, um dia com sim legal, especialmente para luz branca, tá? O próximo vai ser o Frankscope, que eu falei para vocês, que eu fiz com Skywatcher, usando o etalon de um PST, né? E um filtro rejeitor de energia da frente, lá na frente. Vejam que o resultado é bem legal, tem ali em cima uma ejeção coronal linda, aqui embaixo uns flares, né? Que essas parece que são ejeções serpenteando o sol, fica bem bonito, né? E ali à esquerda, aqueles dois quadros do sol em full disk, o detalhe dele aumentado ali na região de atividade, né? Esse dia o sol estava com bastante atividade bonita, fato, tá? Se alguém tem interesse em algum momento aí, eu posso dar umas dicas de como fazer esse equipamento, essa modificação no PST, que por fim acaba auxiliando a ter um equipamento mais barato, né? E aqui é um GIF, não sei como vai aparecer para vocês, mas apenas para mostrar a diferença, né, de atividade solar numa full disk feita com os meus três equipamentos de full disk que eu mostrei antes para vocês, tá? Rony. Oi. Tem duas perguntas aqui. Uma do Thiago Prado. Uhum. Ele falou, olha, estou usando de 50 a 100 frames para luz branca. Como o meu sim é horrível, senti melhora. É normal usar tão pouco? É isso, é que eu falei, tá? Eu não uso mais do que isso, tá bom? Eu uso entre 90 e 150, e é o que você tem que fazer por culpa do sim mesmo. Talvez tenha que dar uma olhada aí, Thiago, num horário melhor de captura para você, cara. Tá? Como eu falei, se for região com muita umidade, talvez tentar no final da tarde, para ver se você pega um sim um pouco melhor. Mas não se preocupe, dificilmente você vai usar mais do que 150 frames para luz branca. O Werner perguntou, com o prisma de Herschel, vê as ejeções de massa também? Não, não, não. O prisma de Herschel é para luz branca, tá? Se você colocar um hidrogênio alfa lá, por exemplo, para estreitar a banda dele, você vai ver aquela imagem que eu mostrei lá. Você vai ver as manchas com mais contraste, só isso. Ejeção, o que a gente tem que ter em mente é que a ejeção coronal, a gente vê ela quando a banda passante é muito estreita. Então, é o que eu falei, a gente está na casa dos angstons aqui. Em questão de nanômetros, seria equivalente a quantos nanômetros? Para comparar assim, com os mesmos isso. Nanômetros de um filtro H-alfa normal para aquela imagem que eu mostrei lá, depois eu posso voltar, compasse. Eu tenho lá, eu fiz ela com 35 nanômetros sim. E depois com 0,3 angstons. 0,3 angstons é uma banda passante mil vezes mais estreita, mil vezes mais estreita do que os 30 nanômetros que eu usei para fazer a mancha. Então, para ficar legal, precisaria um filtro de digamos, 0,05 nanômetros. Exatamente. Então, assim, ó, uma diferença de magnitude enorme, muito grande. Muito grande, que não tem. O filtro de 10 horas, 5, 7 nanômetros, para ver os detalhes da superfície. Não, está muito longe. Os cabelinhos tá de agarro. Está muito longe. Está muito longe. Olha, compasse, pra gente, se a gente pegar o menor filtro que tem hoje de céu profundo, é o quê? 3 nanômetros de banda passante? É. Né? 2,5, 3... O meu filtro é 0,3 angstons. Ele é 100 vezes, a banda passante dele é 100 vezes mais estreita do que o filtro com a menor banda passante para DSO.
É, agora eu entendi a diferença. Então não vale nem a pena colocar um filtro anti-ruga. Não, Vai no máximo melhorar um não, não. pouquinho o contraste Vai melhorar o das contraste. manchas, né? Não vai Exatamente. fazer ver estruturas no solo. Não, não. E, por exemplo, muito eu mesmo, quem tem Quark, né, a Daystar Quark, ou eu que tenho esses filtros, né, que são controlados por temperatura, né, em algum outro momento a gente pode conversar sobre isso, como controlar a banda passante também é bem interessante, tá? É bem, tem bastante engenharia ótica por trás, é bem legal. Mas eu tenho filtros de 35 nanômetro que eu coloco na frente dos meus filtros. Por que isso? Para manter o equilíbrio térmico dele. Então, como os meus filtros, a banda passante é controlada por temperatura, né? Ok, eu tenho um filtro rejeitor de energia, ele tem os filtros dele, mas eu ainda coloco mais esse cara para garantir que não vem nada de temperatura, né? Nada do Sim. infravermelho para o meu sistema. Por quê? Se aquecer 0,1 grau, já desloca a banda passante de hidrogênio alfa e eu perco detalhes. Nossa, é muita diferença. Muita É diferença. muita sensibilidade. É muita, compasso. E é isso que você falou no começo. Por que que esses equipamentos são tão caros? Não é só uma questão de a gente proteger, né? De ser um equipamento que te protege. Mas é uma Sim. questão também da engenharia por trás disso. É ótica de alta precisão. É, vamos dizer assim, é um tripleto, cara, muito piorado em termos de Sim. complexidade, né? Você tem que ter uma precisão. Cara, a gente está falando do. Nós estamos trabalhando com ondas na faixa do raio do hidrogênio, né? É muito pequeno o É negócio, né? muito Então, pouca coisa mesmo. isso, por isso que é tão complexo. Eu nunca me aprofundei em solares para saber exatamente o princípio de funcionamento, e agora entendo por que é tão absurdamente caro, que não é simplesmente um filtrinho lá e deu. Não, não, não é, não é. Existe um filtro solar de banda passante de 1,5 angstroms para a linha K do cálcio. É o menor. E esse é um filtro 1,25 polegadas, tá? Ele custa 4 mil dólares. Nossa. 4 mil dólares. Esse é um filtrozinho mesmo, que você coloca o rejeitor de energia na frente do seu tele, Sim. coloca ele a câmera e faz a fotografia. Mas é 4 mil dólares, entendeu? Porque imagina o que, que precisa de tratamento e controle da deposição dos filmes ali no filtro, Sim. né? É bem insano. O Antônio M perguntou se utiliza filtro UV e R-Cut para fazer a imagem luz branca? Para câmera sempre é bom ter, né? Lembra que luz branca você está limitando o quanto de luz está passando, mas não a banda passante, né? Então, se você coloca o hidrogênio alfa, não precisa. Se você coloca um green, não vai precisar, né? O solar contínuo. Mas se você não vai colocar nada, é legal. É legal você colocar assim que melhora o contraste das câmeras, tá? Pode usar. Eu, por exemplo, um que eu uso e gosto é aquele. É um filtro da Barder para Lua. Putz, esqueci o nome agora. Moon Moon alguma coisa? Skyglow? Isso, Moon Sky Glow. Obrigado. Moon Sky Sim. Glow. É um filtro que de vez em quando eu uso e funciona bem também para solares. tem mais uma aqui, ó. O filtro solar de polímero preto tem um lado prata. Qual lado é correto virar para o sol? Já vi pessoas usarem dos dois jeitos. Estevão Souza perguntou. Olha, o ideal é olhar no site do fabricante, né? Para ver. Ele tem que dizer qual que é, mas eu vou por uma lógica aqui, tá? Eu estou dizendo que é. A luz preta, ela absorve. Né? Desculpa, a cor preta absorve luz. Se você coloca o lado preto para fora do telescópio, vai aquecer muito o teu filtro. Faz sentido o lado preto ser para dentro e o prata para fora justamente para refletir, né? Mas, de novo, aí o importante é no site do fabricante verificar. A Barder marca. Inclusive, esses filtros rejeitores de energia, eles também têm um lado certo de você montar eles. Tem que olhar lá na especificação dele, tá bom? Alan Santana perguntou, Rony, qual seria o filtro para colocar na frente do filtro H-alfa? No meu caso, um Quantum, para manter a estabilidade térmica do sistema. Pode colocar o da Barder, o hidrogênio alfa, 35 nanômetros, é lá, show de bola, melhor que tem. E se for um Não de precisa. 7, serve? Se for um de 7, não. Vai servir. Assim, se você tem, ok. Se você não tem e vai comprar só para isso, não gaste dinheiro, tá? Porque Ah, tá. o 35 é mais Qualquer barato, né? filtro H-alfa de DSO serve, então. Serve sim. Eu só falo isso assim, se o cara tem,
Beleza, sim, né? Então já uso que tem. Não, o Alan, acho que ele tem mais filtros com aí. certeza, com certeza. Mas se não, se você vai comprar para isso, pô, não vale a pena, né? Porque Sim, eu acho sim. que o 35 é uns $200. E se você cair por um 7, vai ser o quê? Uns $600? Bom, 35 é praticamente visual, né? Porque é É o suficiente. E eu digo isso por experiência e por discutir também em fóruns, que os caras testam. Assim, é legal porque, principalmente lá fora, que as pessoas têm mais poder de compra, vamos dizer assim, mais acesso a equipamentos, né? Os caras compram todos e testam, né? Fazem as análises. Então, assim, uma pergunta legal aqui do Gabriel Giannini de Cunto, que é, inclusive eu já sei a resposta, e eu quero comentar quando tu responder. Com essa banda passante, existe alguma diferença entre usar um dubleto ou tripleto? Não faz muito sentido pensar em aberração, correto? Certíssimo, não faz sentido. Não faz sentido, tanto faz. Aqui é o seguinte, só tem que tomar cuidado, se a gente vai entrar nesses detalhes, porque não é uma questão de ser um dubleto ou tripleto, tá? O que acontece? O seu equipamento precisa ter um bom comportamento naquele comprimento de onda que está passando. Então, se eu vou fazer um tele para hidrogênio alfa, eu tenho que medir aquele índice Strel no hidrogênio alfa e saber quanto que é. Por exemplo, eu sei que os dubletos da Skywatcher são muito bons em hidrogênio alfa, né? Então, você não precisa comprar um Sprit tripleto, se é só para hidrogênio alfa. Compra um dubleto que ele tem um comportamento melhor, igual ou melhor, tá? Agora, eu sei também de tripletos que são horríveis em hidrogênio alfa. Então, eu comprei um tripleto aqui, gastei uma grana no Apple, e o cara pega o meu equipamento ali, só troca o telescópio, bota num dubleto e tem lente melhor. Isso por culpa do índice Strel naquele comprimento de onda, tá? E daria para fazer com um simpleto, com uma lente só, um telescópio cromático, no caso? Olha, eu nunca vi uma curva de Strel de um simpleto para saber. porque aí vai depender muito também da qualidade da construção do vidro, das curvaturas que eles Sim. fizeram, né? Uhum. Em tese, poderia, mas daí tem que olhar como que ele se comporta mesmo no Strel ali, né? Se eu não me engano, eu posso estar imaginando ou me enganando fortemente, mas o Marcon, o Rogério Marcon, ele fez um telescópio solar com uma lente só. Uma lente. Para hidrogênio alfa, né? Eu não sei se ele é um... Ele é uma lente gigante, assim, que ele falou, só estou capturando aí com 0,2 angstrom, porque eu vou me preocupar com correção do verde, correção do azul. Mas não sei, eu não lembro se isso aí fazia parte daquele sistema complexo que ele tinha lá, que podia isolar as ondas, mas... O que acontece, né? Eu conheço um italiano que tem, eu acho que eu vou perguntar para ele, eu acho que o dele não é um dubleto, não. Ele fez também, e tem bom resultado. Não é excepcional, mas é muito bom. Esses caras que têm lentes muito grandes, às vezes o que eles fazem? Você viu que eu comentei que um filtro reditor de energia é muito caro, né? Sim. Então, às vezes você compra lá, eu tenho um acromático de 250 milímetros. Se eu for comprar um filtro reditor de energia de 250 milímetros, eu vou gastar $5.000 nele. Só no filtro. Então, eles compram filtros menores e colocam atrás da lente. Porque daí, né, você calcula o cone de luz, como que está a projeção dele, coloca o filtro um pouco adiantado ali, né, não tem problema, e aí você pode ter um filtro reditor de energia interno. Eu acho que o Marconi fez isso, por isso que é um sistema complexo. E aí, o que acontece? Em vez do cara gastar uma grana comprando um Daystar Quantum, um Solar Spectrum, ele pega um etalon de 60 milímetros da Lunt, da Coronado, e coloca ali, que também funciona, né? Ele coloca o etalon e depois o focalizador tal, e funciona super bem, né? Fica assim um negócio que você tem que ter um observatório, parece... Sim, tem que ser um troço fixo, né? Não é para carregar para dentro e para fora. Exato, não é, mas funciona super bem, tá? Excelente. Só que o problema é que eu estou olhando o vídeo aqui, então vocês estão me vendo olhando o compasso do meu lado. Também, às vezes eu fico olhando porque pro monitor do lado, não esquenta, e o pessoal já está acostumado. Beleza. É fantástico. As laranjas peludas. As laranjas peludas, exatamente. Aqui o próximo slide eu coloquei só para exemplo, tá? A imagem da direita inferior, eu fiz com uma câmera Color, para vocês verem como que fica, com uma ASI 120 Color, tá?
Então, é isso que dá de uma câmera color, tá bom? É possível fazer, dá para extrair detalhes, sem estresse, mas assim, não vai ser aquela qualidade, tá bom? Tá? Não é o mesmo sol, tá? Infelizmente, no dia eu não fiz, tá? Que são diferentes, o da direita superior é um dia que tinha bastante atividade, e esse da esquerda é um também que eu peguei com bastante injeção. Esse da esquerda, inclusive, tem uma gambiarra que eu era mais fã, hoje eu parei de fazer, que eu acho, por algum motivo, passei a achar muito artificial, que é inverter a cor da superfície solar para mostrar mais detalhes, né? Olha, na direita superior está como a gente captura, aí para mostrar mais esses pelinhos, né, como o compasso falou, mas esse veludo, uma gambiarra que a gente faz é inverter a cor da superfície, é você troca, né, e aí você acaba exibindo mais detalhes, né? Mas é, hoje eu vou ser bem sincero, não faço mais. Manda bala. É, o pessoal está esperando aí por isso. Como empilhar e tratar. Beleza, meus amigos. Vamos lá, então. Vamos ver como que vai... Como eu vou parar a minha... Vou até fechar aqui minha apresentação para ver se vai ajudar a gente de alguma forma. Eu continuo... Eu não estou mais compartilhando minha tela, né, compasse? Não. Deixa eu voltar aqui, então. Ah, vou tentar compartilhar a janela, cara. Já minimizo isso aqui para não ficar estranho. Vamos ver se vai melhor aí. Vai. Apareceu aí? Sim. Perfeito. Acho que vocês só não estão colocando no... aqui. Bom, eu vou ver se eu consigo aqui rodar um videozinho para vocês verem como que eu vejo o sol na hora que eu estou capturando, né? Isso aqui foi uma hora que aparecer, vai ser uma região de atividade com o meu Solar Spectrum no meu Apo, tá bom? E a câmera Buzzer, né? Então é isso daí que eu pego. Não sei se vai dar para ver o sim, mas esse foi um dos melhores sims que eu já tive, tá? Muito fantástico a definição. Esse é um dos sims mais fantásticos que eu já vi também. Esse dia estava muito bom, tá? Aqui, o mesmo dia, eu só mexi aqui no equilíbrio de gama, como eu já falei para vocês, para eu poder pegar detalhes da ejeção, né? A gente chama aquilo ali de duplo limbo, você vê que a gente vê como se fosse a superfície do Sol, depois uma camada externa com as ejeções, né? A gente desloca um pouquinho a banda passante para dar esse efeito aí, e aí você consegue até diferenciar o que é a superfície do Sol dessa camada de ejeções, é bem legal, né? Isso aí é que eu pego direto lá do meu tele. Esse daqui é só por curiosidade, é um que eu fiz já para pegar, era uma ejeção muito tênue, então eu coloquei uma exposição maior, né, para pegar o detalhe dela, como que fica. A gente vê bastante imagem assim, né, que os caras fazem só a ejeção, colocam um disco escuro para exibir um detalhe, um contraste, né? Esse dia aqui também foi bem legal, era uma atividade bacana, mas o sim já não estava tão bom. E assim, amigos, o sim é algo tão crítico para nós das solares que vocês já devem ter visto imagens assim de detalhe que tinham borrões na imagem depois de tratada. E a gente até acha, pô, o cara, né, fez caca ali. Não, ele não fez. É que no mesmo frame você tinha zona focada e zona desfocada por culpa do sim. Acontece. E no empilhamento você pega isso. Aí você tem zona que tem definição e zona que não tem, né? Aqui para mostrar para vocês como é que fica uma imagem durante a captura ali do cálcio K, né? É bem legal. Cálcio K é muito fácil de capturar, tá? O problema é que é no azul. Então, assim, os telescópios, em geral, são ruins no azul. A eficiência quântica das câmeras é ruim no azul. E o sim é ruim no azul. Então, normalmente, quando eu vou capturar, é o primeiro cara que eu capturo. Porque naquela janela de 2 horas, se eu deixo ele por último, já não pego mais sim para tentar pegar detalhes dele, tá? Realmente é bem chatinho. E aqui uma que eu fiz em luz branca. Tá?
Assim, o pessoal sempre me pede, ah, me passa a configuração que você usou, o que que você fez para capturar, né? Para quem quiser me acessar, eu posso passar um print para você durante a captura se guiar nos contrastes, porque a minha câmera é Basler, o meu equipamento é diferente, né? Eu uso um software diferente, eu uso o GNK Astro. Se eu passo as configurações deles, dificilmente vai casar com as mesmas configurações de um FireCapture ou um SharpCap, né? Então eu sempre falo, ó, se você quer seguir, eu passo um frame meu, um print ou um frame cru, e aí você olha mais ou menos e tenta acertar os parâmetros, né, para chegar nisso daqui. Excelente. Quer processar um aí para mostrar como é Vamos que é lá, o rapidinho, básico, funcionamento? só para a galera ver aí, então. Eu vou fazendo direto aqui, já vou abrindo, eu vou fazer uma no AutoStacker, tá? Não sei se a gente tem alguma preferência aqui, deixa eu pegar alguma hidrogênio alfa. O Estevão falou, me desculpe, cheguei tarde, não escutei. Qual o motivo de janela de 2 horas ao nascer e pôr do sol? É que quando o sim está melhor, está mais estável, 2 horas depois de nascer e 2 horas antes do sol se pôr, né? É isso aí. Bom, cara, amigos, aqui eu estou então com alto stack, né, para a gente fazer um trabalho básico. Peguei uma imagem que não é um full disk, né, que eu precisaria fazer duas capturas para ter, mas eu fiz com o Lunt LS60, double stack, e com a câmera Basler, tá? Nesse primeiro momento aqui, não tem segredo nenhum. Eu estou usando para o Image Stabilization Surface, com Improved Tracking, Cropped, né, para ele já sair cropado, se for o caso. Ali o Laplace eu estou usando como 4, né, e Double Stack Reference, o básico todo mundo usa. E aqui eu estou fazendo ele análise. Um detalhe aqui é que eu coloco a âncora sempre onde tem mais atividade solar, né, para ele ter como referência essas zonas que tem mais contraste, enfim, que podem ajudar aí um pouco mais no empilhamento, tá bom? Eu devia ter usado dois, não sei porque o três está muito lento, não sei se é no meu computador, ou se o pessoal que usa o três também já tem essa mesma percepção, mas o dois parece que é bem mais rápido do que o três. Beleza? Aqui ali pelo gráfico, não sei se vai ficar claro aí, pela qualidade da conexão, como que tá a qualidade. Não tá uma qualidade ruim, tá? Mas aquilo que eu falei para vocês, ó, eu vou empilhar aqui 250 frames, né? Não mais do que isso, não tem necessidade, tá? E uma forma de, pelo menos em solar, da gente evitar aqueles artefatos que aparecem depois de empilhados, quando a gente dá stretch na imagem, eles até atrapalham, né, um pouco a qualidade da imagem da gente, aquilo que eu falei, ó. Ao invés de você usar um sistema de pontos, você vem aqui e vai no Manual Draw, né? Clica nele e ele vai te abrir a possibilidade de desenhar um retângulo. Você vai desenhar um retângulo por todo o seu frame, tá? E aí você vai fazer um empilhamento só com esse retângulo, não precisa mais. Bom? Não faz seleção de detalhes no sol, faz só um Não quadrado de. precisa, só um. Só um. Mas isso também faz com aquela imagem, por exemplo, que tu fez com a superfície, aquela que tem o Não, símbolo. não. Aí com a superfície eu já faço com pontos. Esse Ah. cara aqui, o que acontece? É muito comum em solares o AutoStacker se perder e dar muito artefatos nessas laterais aqui, o mesmo não empilhar, tá? E aí eu descobri que usando esse método não dá problema. Se você usa pontos muito pequenos, pode até ajudar na hora de você tirar um pouquinho mais de detalhe, mas a experiência me mostrou também que não muda da água para o vinho, tá? Então, se você não quer ter dor de cabeça e tal, pode seguir essa dica que vai super bem e você não vai ter artefatos aparecendo de empilhamento fora do disco do sol.
O Marco Gobato aí falou que infelizmente não pode acompanhar a live, mas está passando para mandar um salve para o amigo Rony, que ensina muito na sua foto solar. Parabéns. Tô de bola. Obrigadão, Marcos, para você igualmente, amigo. Para o tratamento aqui, eu não sei se o pessoal conhece, né, todo mundo, mas eu vou usar esse software gratuito chamado Astro Surface. Dei um Google lá para pegar ele, né? Ele tem tudo para ser o melhor software no futuro, na minha opinião, para lunares, planetárias e solares, porque ele realmente tem tudo. E agora ele ainda tem, ele está colocando parte de céu profundo, tá ficando um software bacana. Eu baixei essa versão ontem para testar, a última, ela está dando uns paus, a versão 3 deles. Ele dá uns nomes estranhos. Mas imagino que na próxima semana ele coloque uma para corrigir. De toda forma, é um software espetacular que empilha e edita. Eu só vou editar, tá? Mas ele também faz empilhamento. Então aqui eu vou pegar aquela imagem que nós empilhamos lá, né? Pedi para ele abrir. Vou dar o edit. Está aqui, né? Cara, pela hora que eu já vi que é tarde pra caramba, vou fazer rapidinho, mas enfim, qualquer coisa me parem, perguntem, tá? Então, só vou dar um zoom. Pode ir tranquilo, a não ser que você estiver com sono, mas o pessoal tá firme e forte aqui. Tranquilo. Então, aqui eu peguei um detalhe só pra gente acompanhar. Como tá dando delay, eu vou devagar e eu vou olhando aqui no vídeo para ver se já apareceu o que eu fiz para vocês, tá? Então, aqui dentro do Astro Surface, o que eu vou fazer aqui... Vale aqui, vale no PixInsight, vale no Astro Image, vale no Astro Art, vale em qualquer software que você trabalhe para extrair detalhes da sua imagem. Vale no Photoshop, vale no Affinity, enfim. Né? Eu sempre brinco que, às vezes, ao invés de a gente se focar muito no software, foca no que está por trás, que está sendo feito, que você vai ter mais opções ou você vai poder usar o seu software para fazer a mesma coisa, tá bom? Mas, nesse caso aqui, eu realmente gosto do Astro Surface. O que eu vou fazer aqui, ó? Eu vou abrir o sistema de wavelets dele, né? Ele tem um sistema bastante completo, né? Que trabalha tanto com frequências altas quanto com frequências baixas para a gente tirar aqueles detalhes de sharpness, né? E ele tem deconvolução embutido ainda no sistema. Então, dá para você tirar uns detalhes bem legais da sua imagem, né? Vou desenhar um retângulo aqui de preview da região que eu quero. Simples assim. E vou agora começar a aplicar a ferramenta de wavelet no high frequency. Viram? Coloquei um, já praticamente resolveu minha imagem. Vou dar um zoom aqui, que eu não sei contar a qualidade de vocês aí. Mas olha, eu vou desenhar um retângulozinho menor aqui para vocês verem a diferença. Vamos ver se vai aparecer. Olha lá. Não tive que mexer nada, caras. Ele realmente é um software muito bom, tá? A gente pode até procurar aqui na imagem regiões que tenham ejeções, né? Para a gente ver como é que fica ali na ejeção, para ver se está legal ou não. Eu vou mover aqui rapidinho para uma região que está com ejeção, para a gente ver se estragou ela ou não. Não estragou, estou com um bom zoom aqui, estou com um zoom de quase 4 vezes, né? Deu um pouquinho de serrilhado, mas é normal por culpa do zoom, deu uma boa definição. Posso, se eu quiser aqui, aumentar o sharpness, o wavelet, ou nesse caso, que é melhor ainda, um pouquinho de deconvolução, ó, para mexer um pouco no detalhe, né? Posso colocar um fator menor aqui do PSF, acho que fica melhor, tá? Vejo outra zona do sol aqui, por exemplo, aqui na superfície, vai estar bom para mim. Parece super bem. Então vamos lá, só dar um dual e a gente já tem aí o sol já numa passadinha de sharpness, né? Nunca tinha visto esse Astro Surface, esse me parece ser o herdeiro do Registares, sim, né? Sim, total, compasso. E o seguinte, Rafael, olha só, os caras já estão colocando, inclusive, astrometria dentro dele, tá? Vai ter bastante coisa. O cara começou em francês, começou com um software bem simples, mas assim, a cada versão ele está colocando mais coisa. Antes era só para
solar e lunar, depois planetária, agora DSO e cada vez com mais e mais ferramentas. Está um pouquinho ruim, assim, às vezes a conexão dá uma lavada na imagem, mas ele quando carrega os detalhes, nossa senhora. Não, ele é muito bom. É muito bom. Ficou a laranja peluda. Exatamente. E aí, como é que colore agora ela? Como é que beleza, faz né? Eu, colorização falsa? Até para a gente fazer mais rapidinho, ó, eu vou salvar essa imagem para fazê-la mais simples aqui. Vou editada. E vou dar uma dica mais simples do que fazer por aqui, para qualquer outro lugar, tá? Eu vou abrir o meu editor de imagens. Eu uso um concorrente da Adobe chamado Affinity Photo, concorrente direto do Photoshop. É um software pago. Mas diferente do Photoshop, você paga aí $50 por uma licença perpétua nele, tá? Eu vou usar ele para trabalhar essa imagem, mas poderia ser Photoshop, poderia ser o GIMP, enfim, o software que vocês usam sem problema nenhum, tá? O Paint.net, qualquer software editor de imagem vai ser exatamente a mesma coisa, tá bom? No caso aqui, dentro da frente, eu vou converter ele em RGB, que ele veio de lá em mono, né? E daí, até para a gente ver aqui a diferença, eu vou duplicar o layer que eu tenho. Vou escrever nesse layer aqui, superfície. E vou gerar mais um layer também, só para ficar mais fácil o entendimento nosso. Eu vou colocar aqui ejeções. Tá? Se eu fosse colocar a cor do jeito que está aqui, imagina, eu gostei, está tudo certo, como que eu faço para colocar a cor? Basta eu colocar, por exemplo, curvas, tem um monte de maneira de fazer, tá, gente? Mas essa aqui é uma delas, eu boto curvas, o que que eu faço? No curvas, eu vou selecionar aqui cor, né? É a opção básica, tem no Photoshop, nos outros editores, vou lá no vermelho, por exemplo, puxa a curva um pouquinho para frente. Vou deixar aparecer aí para vocês. Eu continuo, acho que eu estou adiantado. Um delay. Lá, puxei a curva do vermelho para cima. Quero o laranjão. Vou na curva azul e puxo ela para baixo. É só isso. Já tem a cor falsa. Só isso. Que massa. Simples, não? Inclusive, outra dica que eu te dou também, Rafael. Esse cara aqui, você pode baixar a versão teste dele. Tá vindo muitas ferramentas para frente de céu profundo. De alinhamento, empilhamento e tratamento de imagem de DSO. Tá bem legal. Vem nativa já nele também. Se quiser depois dar uma olhadinha, vale a pena. E esse software que está usando aí... Exatamente. Não, desse software aqui. Esse é o Affinity Photo, que é o concorrente do Photoshop, tá? Você pode pegar, por exemplo, nova pilha de astrofotografia. Ah, aí ele tem um ambiente só para editar. Bem legal. Bem legal. Tá? Isso. Inclusive, lá no site dele, vários vídeos lá para olhar. Sim. Os caras trabalham várias imagens. Ele não é um PixInsight, obviamente, mas é show. Nesse caso, eu prefiro o PixInsight mesmo. Sim, mas é... Beleza, bom, vamos lá, vou tirar essa curva aqui, porque agora eu vou fazer o que o pessoal faz, vou fazer imagem de Instagram aqui agora, que tem bastante, tá? Bom, a imagem de Instagram, o que acontece? Lembra que eu usei, falo a vocês que eu uso o gama na captura justamente para conseguir a ejeção e a superfície na mesma captura, tá? Agora o que eu vou fazer? Eu vou trabalhar, vou separar esses dois caras aqui, tá bom? Nesse primeiro layer, o do ejeções, eu vou... vou melhorar os detalhes que eu tenho das ejeções aqui. Eu posso fazer com curvas de várias formas. Eu vou usar aqui aquele filtro sombra e realces que tem vários softwares de editor de imagem. E eu vou basicamente aumentar as sombras. E isso já vai exibir mais detalhes das ejeções ali. Ó. Pronto. Ó. Deu até uma estourada, né? Mas tá bom, tá? Estou satisfeito para a gente ir rápido aqui, tá bom? Então eu tenho um layer agora que eu tenho as ejeções, né? Que eu vou usar como ejeção.
E vou preparar o outro layer agora, o de cima, o da superfície. Eu vou mostrar o layer da superfície. Nesse layer, eu vou fazer aquela gambiarra que eu falei que no passado gostava, agora eu uso pouco, mas eu sei que muita gente gosta, que é inverter a superfície do Sol. Então, aqui eu vou pegar um operador dele, que é só inverter as cores, né? E tá aí, ó. Vocês já vão ver a superfície invertida, tá? Beleza. Vou jogar o operador para dentro daquele layer lá e toque. Bom, então a superfície está invertida. Depois a gente pode melhorar um pouco, acho que ela está escura, né? Podemos dar uma trabalhada. Aí esse software é legal, ele tem algumas regiões aqui que eu posso melhorar a claridade, né? O nível de preto, esses tipos de detalhes aí, para eventualmente melhorar um pouquinho esse tom que está bastante escuro aí, deixar um pouco mais claro. Bom, aqui eu fiz layer errado, deixa eu fazer o layer certo, por isso que me apareceu. Deixa eu voltar aqui. Vamos lá, vou só mexer aqui um pouquinho na claridade. De novo, é uma coisa que eu acho que todos os softwares têm, né? Não é difícil. Vou mexer um pouquinho também na exposição, aumentar um pouquinho para ele ficar mais clarinho. Aqui. Beleza? Aí, a parte simples do negócio. Eu tenho aqui o layer da superfície e de baixo eu tenho o layer das ejeções, né? Então nós vamos fazer uma máscara aqui para eu juntar os dois layers. Nesse caso específico, para ser mais simples, eu vou desenhar aqui um círculo que vai tomar todo esse diâmetro aí do Sol, né? É aqui. Beleza. Tem um círculo. No caso desse software, não sei como que é no Photoshop, eu só arrasto esse círculo por layers da superfície e ele já vai juntar os dois, ó. Nós vamos ter o Sol. Os dois layers aí já fundidos, ó. Caraca, quem sabe processar sabe, né? Simples, né? Eu garanto que todo mundo imagina que é mais difícil. Agora que o pessoal vai subestimar solares mesmo nos nossos grupos, o compadre. Sim, já tem Pô, poucos mas você só tem que solaristas, fazer isso. agora, ah, é tão fácil assim, é É para mamão com comprar. açúcar, né? Aqui, ó, eu vou fazer aqui aplicar uma cor, né? De novo, o mesmo que eu já ensinei para vocês. Vou mexer no azul. Tem um pessoal aí agora que gosta de puxa com um tom um pouco rosado, que fica legal completo. Vou colocar também aqui um pouquinho, fica mais rosadinho, mais delicado. Aí Esse vocês tom já vão. salmão eu acho legal. Eu acho que ele fica meio Sim. estranho. Eu acho ele laranjão, fica legal. Eu também gosto mais de laranja. Mas, como eu te falei, é porque tem muito no Instagram agora, né? Então o pessoal vê aí. Sim. E aí, no Instagram, o pessoal não coloca cor nas ejeções, deixa branco, né? Então, vou arrastar aqui a curva para o layer da superfície e beleza. Temos a foto do Instagram lá, ó, superfícies mais claras Sim. e desculpa, as ejeções mais claras e a superfície Sim. mais rosada. Bah, que legal. Prontinho, né? Agora, se quer ir além, editar mais. Nas ejeções, eu posso colocar um curva aqui nele, né? E aí nessa curva eu trabalho, por exemplo, para deixar mais claro, ó, posso, né? Tranquilo. Outro detalhe que eu vou melhorar também, ó, aquele layer que eu fiz, né, de corte, ele está muito seco, né? Quando eu travar ali, vocês vão ver ele ficou uma borda seca. Eu posso pegar ele, por exemplo, e aplicar um blur ali naquela elipse para melhorar, né? Aí a gente pode Sim.
Enfim, colocando mais detalhes finos aí para melhorar um pouco a imagem. Mas o básico é isso daí. Ah, fantástico. Um processamento assim, com sim bom, e um processamento assim mais simplificado, nossa, cara, bem tranquilo para fazer só. Bem tranquilo. Só que assim, ó, o teu setup é um puto de um setup, né? É. A mesma coisa que pegar lá um PST da vida lá de 30 milímetros e esperar capturar com esse nível de detalhes, né? Eu acho que é uma coisa que eu discuto sempre com a Vani, né? É uma característica que eu admiro muito no trabalho dele, é a qualidade da captura. Ele é um cara que, por exemplo, perde muito mais tempo capturando do que trabalhando depois. E eu faço a mesma coisa em solares, tá? Vocês podem entrar na internet, vão pegar, assim, workflows gigantescos. Mas eu prefiro perder mais tempo em ajustar o setup, em caprichar na focal, em ter vídeos com qualidade boa e fazer um workflow desse curto do que depois ficar se batendo aqui para corrigir a imagem, né? Especialmente solar, não é fácil fazer essas correções, tá bom? Agora, claro que você... Aqui eu fiz o básico. À medida que você vai evoluindo, igual um DSO, você começa a ver defeito, por exemplo. Esse aí, seria o processamento rápido e sujo, que eu chamo. Aí, eu já não gosto disso, não gosto daquilo. E uma coisa que dá um trabalho hercúleo em solares é time-lapse. É fazer time-lapse solar é insano, porque imaginem vocês, é um dia de trabalho no mínimo. Ah, se vocês entrarem no meu canal no YouTube, aqueles time-lapses lá são de 1 a 2 horas de atividade solar. Né? Então eu tenho que capturar, eu capturo 100 vídeos. Né? Nossa, aí você tem que processar tudo, cara, tudo, né? E aí, naquele caso lá, eu uso o PixInsight, porque daí eu crio a rotina do PixInsight para aplicar neles, né? Mas é insano, né? Ou então eu comecei a usar para vídeo aquele DaVinci Resolve, que eu acho que inclusive foi no EBA que o pessoal deu a dica, e é um software também excepcional, né? O DaVinci Resolve, ele é para edição de vídeo, e tudo que eu fiz aqui para vocês... de melhorar os detalhes, de gerar os layers, colocar a cor, eu não faço aqui, eu faço direto na DaVinci Resolve, só com os layers cru, só com os frames crus, entendeu? Ele permite. Também é uma alternativa. Aí depende do quanto que você quer brincar, né? E quanto você está disposto a brincar. Muito bom o processamento. Já deu para ter uma ideia aí de como é que faz o processamento, né, pessoal? Agora tem que praticar, né? Não adianta... Dá o básico e assim, ó, agora você sabe como é que faz o básico. Agora tem que ir atrás e já sabe, já tem uma ideia de como é que é, né? Exatamente. E como eu falei, eu usei 3 softwares aqui, mas o Astro Surface faz tudo isso. Fica a dica aí para baixar, já que é gratuito, testar. É um software que tem tudo para ser adotado globalmente aí, porque realmente o trabalho dos caras lá está sendo... super bem feito, né? E para quem quer fugir, se não tem o Jack Sparrow e quer fugir de pagar a anuidade do Photoshop, esse Affinity aqui, foto, eu indico. Eu fui usuário da Corel e da Adobe por 2 décadas. Né? Inclusive na empresa que eu trabalho, o ano passado nós tínhamos várias licenças da Adobe, vários assentos, e nós migramos tudo para o Affinity. Saímos do Adobe Illustrator para o Affinity Design, do Adobe Photoshop para o Affinity Photo. Para você ter ideia, eu peguei uma promoção, eu paguei $20 na licença perpétua. Nossa! O Photoshop agora está com aquela frescura de assinatura, né? É, de subscription, você tem que pagar todo ano, né? E para quem ainda tem CNPJ, cobra mais caro ainda, né? Então, assim, tá todo mundo migrando para o Affinity, que realmente é um software que faz tudo que o Photoshop faz. Inclusive, boa parte dos plugins, ou quase todos do Photoshop, rodam aqui dentro também, para quem já comprou aí, tem, acho que dá para usar sem estresse. Show de bola. Então, deixa eu dar um recadinho antes para a gente ir para as finaleiras aí de se despedir e tudo mais. Então, pessoal, eu acho que todo mundo já está sabendo, quem estava aí na última live, que a gente está sorteando aí 2 camisetas do canal Astrofoto. Então, deixa eu mostrar aqui.
primeiro sorteado aí vai receber um modelo novo, que é esse modelo novo aqui. Deixa eu abrir aqui. Tá? Ela parece azul aqui, mas ela é branca, tá? É só para o balanço de cores da câmera. Tá? Tem os novos apoiadores aqui. A Photon Astro e Salmão Chileno. E o segundo sorteado vai receber uma... Aí não tem como escolher. É uma tamanho M, que é do estoque antigo, tá? Que tá sobrando aqui, é a última do estoque antigo. E o primeiro sorteado vai poder escolher o tamanho da camiseta. O segundo colocado, obrigatoriamente, E. Tá? Então, vou colocar aqui no chat aqui o link. Quem quiser participar, é um formulário do Google lá, que vai colocar teu nome e teu e-mail. E as regras são bem simples. Tu tem que estar seguindo o Instagram do canal Astrofoto, que lá tem o link aí nesse formulário. E tem que ser inscrito aqui também no canal Astrofoto. A gente vai sortear aí, acho que terça que vem, quinta que vem. E então, quem que tiver interesse aí para ganhar uma dessas camisetas aí, se inscreve que ainda dá tempo. O Thales aqui falou... para ficar legal, usa o clone stamp. Várias exceções aí. Só não perdoa, né? As discussões dos grupos. O José Perger falou: excelente aula, Rony. Pena o balde de água fria em um meu Skywatcher de 150 mm. Mas vamos brincar com o que temos. Então, assim, ó, quero te agradecer demais pela presença, pela puta aula que tu deu aí. Foi muito melhor do que a expectativa. Então, eu vou te deixar aí para dar as últimas palavras aí pro pessoal. Deixar a tela só para ti. Ah, do meu lado, eu só tenho a agradecer agradecer o convite que você fez. É um prazer enorme estar aqui compartilhando um pouco que eu sei. Sempre que precisar, vou estar à disposição. Muitos pedem meu Facebook e tal, eu não sou um cara de mídias, tá? Eu não tenho Facebook, não, é muito, realmente não sou disso. Em geral, alguns grupos que eu participo, que eu compartilho, mas eu coloquei ali o Instagram, vocês podem interagir lá comigo, ver algumas imagens, no YouTube também. Tem dúvidas, quer trocar uma ideia, me acessem. Quem quiser entrar mais na parte de solares, né? Nós temos um grupo do WhatsApp focado em solares, com a galera que só discute isso. Às vezes discute DSO, discute planetária também, mas o foco lá é solares. A gente até faz algumas reuniões regulares para discutir o tema, é bem legal. Editamos imagens juntos, enfim, tiramos dúvidas, é bem bacana. E espero que sirva de um pouco de estímulo também, né? Para quem faz outras áreas, começar a observar o sol, que realmente é apaixonante, né? Eu sou um pouco maluco, às vezes até converso com ele. Mas à medida que você vai entendendo um pouco mais a dinâmica, observando e vendo que todo dia, ou mesmo durante o dia, você tem detalhes diferentes, se torna apaixonante, né? Então, foi um prazer enorme. Se precisar de mais alguma vez, se me aturarem, por favor. Eu sei que falo muito, mas vai ser um prazer, tá? Foi um prazer enorme ter aí. Porque apesar de ser canal Astrofoto, a astrofotografia solar faz parte, né? É que eu tenho... Minha predileção é por DSO, mas eu acho a solar muito incrível. Não é que eu não gosto de planetário, mas solar é muito, muito show pela dinâmica que tem. Tá acompanhando lá e ver as ejeções, assim, elas, tu fica olhando assim, e tu olha para um lado, ela faz uma coisa, tu olha, pá, mudou. Aí quando vê, ela tá muito lentamente, ela tá se abrindo, assim, ou caindo. É muito fantástico porque tu vê... E a gente fala lentamente porque a gente fala de 4, 5, 10 terras de altura, né? Então, é uma dimensão insana aquilo, né? E isso é legal, que também tu fica olhando assim, tá, qual o tamanho da Terra? Assim, nossa, ele tá passando um diâmetro da Terra aí por minuto, assim, pelo amor de Deus, que coisa absurda. É uma coisa tão... É fora da realidade. Então, muito obrigado aí, Rony, por ter aceito o convite aí. Foi uma aula excepcional. Acho que é uma das melhores aí que tem notícias aí no Brasil,
uma aula de captura e base todas de astrofotografia solar aí é tudo que deu. Então, muito obrigado aí pela presença no canal Astrofoto, as portas estão sempre abertas. É um prazer. Tudo de bom, amigos. Se cuidem. Cuidem da Valeu, família. Mãe. Tchau, já tchau. Já volto contigo, só um momentinho, deixa eu só dar tchau pro pessoal. Então, pessoal, espero que tenham gostado aí. Foi uma aula fantástica, né? Convenhamos. Então, semana que vem, aí a gente vai ter novos vídeos, terça e quinta. Anotem na agenda aí, sempre terça e quinta, às 21 horas. E o próximo vídeo aí, próxima live da terça, vai ser sobre... Eu não sei se vai ser na terça ou na quinta, ou na quinta ou na terça. Uma vai ser sobre equipamentos astronômicos, o que faz cada coisa. E a outra vai ser glossário da astrofotografia. Tipo, o que é um jittering, o que é uma... Vai ser duas partes do vídeo, né? O primeiro vai ser sobre os equipamentos e o segundo vai ser sobre glossário. Tipo, o que é um frame, o que é um dark, o que é jittering, o que é Barlow, o que é S2, o que é O3. Então vai ser um apanhado geral, assim, falando sobre todos os termos que o pessoal ouve aí falar e às vezes não tem ideia. O que é um OAG? O que é um off-axis? O que é um guide scope? Beleza? Então, pessoal, muito obrigado aí pela presença. Não se esqueçam aí de se inscrever aí no sorteio da camiseta. E sigam as regras, né? Se for sorteado e não estiver seguindo ali as instruções, vai ter que ser sorteado de novo. Então, um bom final de semana, um bom carnaval aí para quem curte. Então, a gente se vê na próxima semana. Valeu, pessoal. Grande abraço.